Every racer may be alone out on the track, but it takes a team to race. Focusing on a collective passion, victory. If positions are the way they are, we have podium, we have third. Great. But winning takes consistency. And this absolutely critical factor has become the storyline of the season. Last corner right now, drive the line. Aston Martin are your champions here at Paris. And Toyota and Cy Bishop take victory here in the Manufacturers Series final. But Mercedes-Benz, they win the Manufacturers Series here in New York. Here in Salzburg, with three World Tour races behind them, which manufacturer will demonstrate the strategy, tenacity, and the teamwork to become a champion? Hello and welcome to the FIA-certified Gran Turismo Championships, coming to you from Hangar 7 here in Salzburg. Now, we are back once more at this incredible museum, which is a homage to vehicular speed of all kind. Muito boa tarde a todos, aqui diretamente da Áustria, do Hangar 7, aqui um espetacular edifício da Red Bull, onde vários carros de Fórmula 1 estão presentes e também outros grandes aviões. Comigo aqui hoje estão Duarte Félix da Costa e Gonçalo Gomes. Estamos aqui no Manufacturer Series, ronda de, naturalmente, da Áustria, do Gran Turismo World Tour, o único campeonato certificado pela FIA. E Gonçalo, mais uma grande etapa pela frente, mais dois dias de grande animação pela nossa frente. Mais uma grande etapa pela frente, mais um grande evento, mais uma grande localização aqui na sede da Red Bull, com estes magníficos exemplares de tudo o que a Red Bull patrocina e apoia no mundo motorizado. Temos aviões, temos motas, temos Fórmula 1, temos um pouco de tudo e nada melhor do que este cenário para mais um Gran Turismo World Tour. Exatamente, e passando um bocadinho rapidamente aqui ao que se vai passar hoje, Manufacturers Series, composto por três pilotos por cada marca, são várias as marcas que aqui estão presentes e inscritas, são 12 essas as marcas. Vamos ter três pilotos brasileiros hoje ao volante. Exatamente, vamos ter o Adriano Carraza a representar a Lexus, o Vinícius Neto com a Jaguar e uma estreia, o Daniel Carmo, a representar as cores da Porsche. Temos também aqui algumas novidades em termos de como vão ser feitas estas duas corridas. Portanto, são duas corridas, ao contrário do que foi feito nas últimas rondas, vai haver uma semifinal ou uma corrida 1, onde os três pilotos terão que participar, e uma grande final com pontos a dobrar, que de facto também os três pilotos vão ter que competir. Ao contrário do que acontecia anteriormente, onde havia três corridas individuais que davam a classificação para a corrida seguinte. Exatamente, e neste início agora de ação, hoje vamos estar aqui cerca de duas horas com vocês, portanto é o dia das Manufacturers Series, campeonato de marcas, e vamos ter o Top 6 Qualifying para começar, para abrir o apetite, Gonçalo, eu diria assim. Vamos ter os seis primeiros da qualificação que vão, entre eles, decidir quem é o autor da pole e assim consecutivamente até ao sexto classificado. Portanto, vamos ter nesta Top 6 Qualifier a Mercedes, com L'Artillot ao volante, o Porsche de Sugawara, Peugeot de Bentley, o Audi de Grady, o Ford de Wilk e o Chevrolet de Mendonça. Portanto, o Porsche de Sugawara, que é um que partir ao carro com o Daniel Carmo. Exatamente, estamos a ver aí exatamente aqui nas imagens, os tempos muito perto uns dos outros. Temos os seis primeiros separados por uma décima e meia, quase duas décimas, portanto, nada, prevê-se uma animação muito grande e algumas dificuldades acrescidas com, por exemplo, uma primeira corrida, a corrida final, digamos assim, esta primeira final, com condições de piso muito molhado. Sim, Red Bull Ring, um circuito que só por si já não é um circuito fácil, com asfalto relativamente, eu diria, não é muito abrasivo, portanto, tendencialmente vai escorregar, ainda para mais com água, portanto, todos os ingredientes para abrirmos aqui este início de maratona, este início de mais uma maratona, da melhor forma, Gonçalo. Sim, de facto, temos aqui várias novidades. Isto acho que veio aumentar ainda mais a competitividade entre as equipas. O facto de existirem menos corridas de qualificação e tudo ser jogado numa única corrida onde os três pilotos vão ter que participar, e ainda por cima com dois formatos diferentes, com Red Bull Ring em condições muito molhadas,
e com Spa-Francorchamps, grande final em tempo seco. Sim, sem dúvida, Spa-Francorchamps vai certamente ser o local, aliás, é o local ideal mesmo para sabermos quem vai hoje levar aqui o título da Manufacturer Series Ronda da Áustria do Gran Turismo World Tour para casa. Para já, uma certeza, não temos o Igor Fraga presente naturalmente, não está nesta etapa, é verdade, já aqui várias pessoas a perguntarem aqui no chat e apelo já, desde já, que interajam connosco, deem os vossos inputs, as vossas perguntas, porque nós, eu, o Duarte Félix da Costa e o Gonçalo Gomes, o famoso Gonçalo Gomes com três S's, que tanto tem, tantos motivos de chacota tem dado aí nas redes sociais, mas sim, de facto, é isso, estamos aqui os dois para vos responder e para, naturalmente, ir ao vosso encontro. Portanto, não temos o Igor Fraga, temos sim Daniel do Carmo, uma estreia aqui no World Tour, Vinícius Neto já uma, não diria uma estreia, mas também não muitas presenças ainda aqui no World Tour, e Adriano Carrasa, esse sim, um experiente e talvez o nosso grande, é o Didico, como todos tratam aqui. Estamos então a começar o Top 6 Qualifier com Marco Mendonça, o piloto do México, mais um estreante neste campeonato do mundo FIA Gran Turismo. Este piloto do México que está com a Chevrolet, que é o primeiro carro em pista, aquele que está no Top 6 Qualifier. Ele ontem que se qualificou na 6ª posição com 1:42.955. E temos Adam Wilk já na imagem, em terceiro lugar, Adam Wilk que está com a Ford. Temos Grady, Martin Grady com Audi. E muita, em perspectiva, muita animação para esta Top 6 Qualifier também. Estamos aqui com algumas dificuldades, estão-me aqui a dizer que estamos com alguma dificuldade em termos de comunicação. Eu espero que me estejam a ouvir em condições. Estamos a tentar então tentar reajustar aqui. Eu vou-te deixar aqui durante algum tempo, Gonçalo, para tentar explicar o que é que está a passar aqui, porque estamos a ter de facto o feedback aí de casa e é isso que vamos tentar. Temos então um primeiro tempo, Marco Mendonça a fazer 1:49.430 neste circuito de Red Bull Ring, neste Red Bull em condições molhadas. O Ford a fazer agora passar para a frente com 46.458, o Ford que está com Adam Wilk ao volante. Temos o Audi também a terminar agora e a saltar para a primeira posição com 1:45.357, o Audi conduzido por Grady. Temos o Peugeot a terminar, a entrar agora na última curva, bastante escorregadio. Vamos ver que classificação consegue o Peugeot e salta para a segunda posição com 1:45.534. Claro, ainda é a primeira volta, naturalmente os pilotos arrancam agora para a última volta e aqui sim vai-se decidir, de facto, quem vai ficar com esta pole. Para já é o Audi pilotado por Grady, também ele um estreante aqui, pode-se considerar um estreante aqui, Audi, Grady aliás, piloto oriundo exatamente de... Da terra dele? Exatamente, da terra dele. O Porsche agora a saltar para a segunda posição. O Mercedes na quarta posição com 45.736. Olha, o piloto inglês, desculpa, há pouco estava aqui confundido. Piloto inglês. Estava a ver se estavas atento, Duarte. E temos então os tempos dos seis primeiros. Estamos agora na última volta. É de supor que os pilotos tenham feito uma volta mais ou menos conservadora para fazer um tempo e agora arrisquem um pouco mais nesta segunda volta. Temos então o Chevrolet agora a terminar a sua segunda volta, a última volta, a volta final. O Chevrolet mas não melhora, 46.8, fica de facto na sexta posição, o Chevrolet conduzido por Mendonça, também ele um estreante. Muitos estreantes aqui, Gonçalo, aqui neste Manufacturer Series. É verdade. E é bom sinal. É sinal que a mensagem tem passado, é sinal que as pessoas continuam a tentar e que os pilotos aí em casa continuam a lutar para conseguir um lugar aqui nestas grandes finais mundiais, neste grande espetáculo
que é o Gran Turismo World Tour. Sim, e atenção que o Audi acaba de passar mesmo para a frente, passar, aliás, neste momento, Grabi não só passa para a frente, como faz o seu melhor volta, e atenção que o Peugeot ainda vem a tentar melhorar, vamos ver onde é que o Peugeot vai parar, mas aquele slide ali é capaz de ter dificuldade a vida, vamos ver onde é que vai, e não, não melhora mesmo. Não melhora mesmo, atenção que o Porsche guiado por Sugawara ainda aí vem, ele vem com uma volta relativamente boa, vamos ver até onde é que pode ir a isto de Sugawara, ele que é companheiro de equipa de Daniel do Carmo, também não melhora. Não melhora. Portanto, para já, a Paul, sentes que é um carro bastante competitivo nestas condições de chuva. Aliás, falando das condições de chuva que nós temos no circuito de Red Bull Ring, algumas das queixas dos pilotos neste fim de semana foi exatamente o BOP, o Balance of Performance, que tem sido bastante complicado. Há carros que têm bastante dificuldade, por exemplo, de tração, que são muito prejudicados nestas condições de chuva intensa. Obviamente que esse Balance of Performance vai compensar esses mesmos carros que têm falta de tração em condições molhadas, por exemplo, com uma maior velocidade de ponta na corrida da manhã e, portanto, aquela que interessa com pontos a dobrar na pista de Spa-Francorchamps. Sem dúvida. Temos então as seis primeiras posições já definidas. Temos o final do top 6 qualifier, mais uma vez muito perto dos tempos uns dos outros, portanto muito competitivo este top 6 qualifier, e espera-se também que esta corrida seja exatamente assim. Relembro que a corrida vai ser neste mesmo circuito, Red Bull Ring, em condições de chuva, em condições de muita chuva, aliás, heavy wet, e portanto, Duarte, o essencial aqui, mais do que a rapidez por volta, vai ser também a consistência dos tempos e não cometerem erros. Sim, claro, eu não sou mais do que há aqui vários pormenores nesta corrida que devemos enaltecer. Uma das situações é que de facto serão com muita chuva, a situação de muita chuva, o que vários carros têm alguns problemas, nomeadamente, por exemplo, o BMW, o caso do Toyota, portanto, o Lexus, carros que na chuva têm muito maior dificuldade. E mais do que isso, Gonçalo, com um nível de degradação dos pneus baixo, vezes 5, vamos ver até que ponto é que, quais é que serão aqui as estratégias, quais é que são os pilotos que efetuam a paragem e mudam de pilotos logo no primeiro stint, quem fará isso apenas no segundo. Há aqui várias estratégias, certo é que os pilotos não se espera que os pneus não se espera que aguentem mais do que 12 voltas, portanto os pilotos naturalmente vão ter que fazer uma paragem, ou uma das paragens vão ter que trocar de pneus. Sim, exatamente, principalmente na segunda parte da corrida, portanto vai ser interessante ver a gestão que cada um faz dos seus pneus, obviamente que em piso molhado degradação, ou muito molhada, a degradação de pneus é mais baixa, portanto vai ser interessante ver o tipo de estratégia de cada piloto. Relembro também que o tempo de paragem por boxe em boxe é alto, portanto cada paragem para trocar pneu obviamente também vai influenciar, e como tal vamos ter aqui a estratégia a ter um papel importante nesta corrida. Claro, já agora, e já sabemos que a nossa narração está a dar no link da língua francesa, portanto, para já, aquilo que podem fazer é avisar os vossos colegas e as vossas pessoas que sabem, para que momentaneamente metam na língua francesa, e assim que os problemas estejam resolvidos, aí sim passaremos para a nossa língua e para o nosso link da língua portuguesa. Portanto, um problema aqui técnico, alheio a nós e alheio a todos nós, mas que estamos a fazer o melhor possível para o resolver quanto antes. Claro que sim, mas isso não tira de facto a emoção, claro, e a competitividade deste grande evento. É aqui em Salzburgo, na Áustria, na sede da Red Bull, mais um grande evento, mais uma grande localização deste Gran Turismo World Tour, a mostrar de facto que a mostrar ao mundo a grandiosidade deste evento, e que cada vez mais estamos a chegar a todo lado. Exatamente, e desculpa voltar a este tema, mas de facto quem estava no link da narração francesa pode, ou da inglesa, que se vi que várias pessoas estavam com esses problemas, podem voltar ao link português. Já estamos com a língua portuguesa para Portugal, Brasil e todos os países que falem a nossa língua de Camões. Portanto, o link português volta a estar ativo, felizmente, antes da corrida, que é antes desta semifinal, Gonçalo. Exatamente. Sejam Portanto, então semifinal, bem-vindos. Desculpa interromper-te, semifinal que é isto mesmo que vai acontecer. Portanto, para já, Mercedes com dois pódios conquistados esta época, e aquilo que
em segundo lugar em Nürburgring, primeiro em Nova Iorque. Portanto, a Mercedes tem sido uma habitué nos lugares da frente. Claro. É um carro muito... equilibrado. Muito equilibrado em qualquer tipo de pista. E tem um Cody Latkowski que, de facto, tem feito a diferença em todos estes rounds do World Tour que nós temos passado. Latkowski, um piloto bastante forte, bastante rápido e que, aliado a um carro que é muito equilibrado, como o Mercedes, por exemplo, falávamos há pouco do Balance of Performance e do facto de alguns carros serem prejudicados pela falta de tração à chuva, mas que depois no domingo ou na corrida na segunda, na grande final, que poderia ser beneficiado em termos de velocidade de ponta e em tempo seco. O Mercedes é um daqueles carros, juntamente, por exemplo, com o Porsche, que mantém bastante o equilíbrio e, portanto, provavelmente um dos grandes favoritos à vitória. Exatamente. E para quem não nos esteve a ouvir, devido aos problemas que já falámos, relembrar aqui que hoje é o dia da Manufacturer Series, campeonato de construtores, com 12 marcas envolvidas, 3 pilotos brasileiros hoje envolvidos aqui na discussão, quem sabe aqui na discussão deste título, aqui desta etapa da Áustria, aqui no Hangar 7, em Salzburgo. Temos então Daniel Carmo na Porsche, ele que vai partir da terceira posição. Que aparece aqui na imagem, está agora a aparecer aqui, colegas juntamente de equipa. Juntamente com Sugawara e também com Tristan Bailey, o piloto americano. Ao volante da Jaguar vamos ter Vinícius Neto, juntamente com o australiano Kenneth Konomos e ainda o francês Florent Pajandé. Já ao volante da Lexus vamos ter Adriano Carraza, Didico, o nosso querido Didico, que vai partilhar este Lexus com Andrew Brooks e também com Baptiste Beauvoir, francês. Exatamente. E estamos prestes a começar então aquilo que é a primeira semifinal, ou a primeira corrida. Os pontos não são a dobrar na segunda corrida, na grande final, e quando estamos prestes a ouvir o hino nacional. O hino austríaco. E vamos então deixar as imagens respirarem por si, porque de facto são sempre momentos de grande intensidade e sobretudo de grande respeito por este país que nos acolhe aqui, Gonçalo. E é exatamente isto que se vai, este ambiente fantástico aqui no Hangar 7. Falar um bocadinho deste Hangar 7 antes de começarmos a ação. Espetacular o ambiente que se vive aqui, Gonçalo. São os maiores carros, os carros que levaram a Red Bull aos 4 títulos conquistados, vários aviões de acrobacias mesmo. Portanto, é uma animação incrível o ambiente que se vive aqui em Salzburgo. Exatamente, acima de tudo também nesta bonita cidade de Salzburgo, onde no meio destes magníficos monumentos e paisagem natural temos de facto um Hangar 7, uma sede da Red Bull que é incrível e que portanto vem fazer jus àquilo que nós temos vindo a mostrar aqui em termos de eventos com o Gran Turismo World Tour. Exatamente. E vamos ao prato principal então, falar um bocadinho desta corrida aqui, desta semifinal. Já aqui várias pessoas a perguntar onde é que vai ser a final, podemos desde já adiantar que é em Spa, mas vamos então para já à semifinal, que isso é que nos interessa hoje. Circuito de Salzburgo, Red Bull Ring, com carros também da categoria GT3, já falámos nisto, que vai ser em chuva forte, o número de voltas são 17, onde
o slipstream vai ser de facto importante, porque temos aqui alguns pontos de ultrapassagem, principalmente para a curva 1, curva 3 e curva 4, que são bastante importantes, mas também, por exemplo, a questão do facto de ser uma chuva intensa, os carros não vão andar tão perto, provavelmente, ou então um erro vai ser mais importante até do que um slipstream ou do que um cone de aspiração. Sem dúvida, portanto, tudo pronto. Há que realçar aqui um ponto importante: estes pneus com a degradação vezes 5 não deverão aguentar a corrida toda, portanto, no máximo aguentarão 12 voltas. Logo, vamos ver várias estratégias pela frente. Gravi na pole position, segundo é Sugawara com o Porsche, o japonês. Na terceira posição vamos ter o francês Bentley, ao volante do Peugeot. Na quarta posição, L'Artillot, piloto ao volante do Mercedes. Na quinta posição temos então o Wilk com o Ford. Na sexta posição, o Chevrolet com Schwendimann. Na sétima posição vamos ter o Jaguar, conduzido por Konomus, este lindíssimo Jaguar F-Type. O colega de equipa do Vinícius Neto. Temos na oitava posição o Coque Lopes, ao volante do BMW. Na nona posição, Portilha, piloto chileno que já surpreendeu por esta temporada, ao volante do Aston Martin. Na décima posição, o nosso Adriano Carraza, ao volante de um Lexus. Não é o carro mais competitivo, mas vamos ver o que Carraza vai fazer. Décimo primeiro é o Bishop, ao volante do Toyota. E por último, Akajal, o piloto japonês. Ao volante do Hyundai, japonês talvez tenha descendência, mas não parece que seja de facto japonês. Mas tem os olhos. Tem ali alguma linha, não é? Isso é o mais importante. E Gonçalo, previsões para esta corrida. Carros muito diferentes e com diferentes comportamentos, principalmente em piso molhado, que é aqui a situação desta corrida. Sim, de facto, condicionante do piso molhado, onde os erros podem aparecer com mais facilidade. Lembro que alguns dos pilotos se queixaram bastante da falta de tração de alguns dos carros e, portanto, tornando a condução um pouco mais difícil e contornando também a possibilidade de errar bastante maior. Portanto, aqui, acima de tudo, a consistência vai ser muito importante, o não cometer erros e os carros que têm menos, que se apresentam menos competitivos. Toyota, Lexus, o BMW. Se apresentam menos competitivo é tentar chegar o mais à frente possível para depois saírem o mais à frente possível. Nomeadamente o Carraza, a equipa do Carraza, que aqui sabe que se vai ter alguma dificuldade, mas depois em Spa, caso consiga estar relativamente ali no meio do pelotão, pode ter uma palavra a dizer. Tudo pronto, é o início da corrida aqui da Áustria, no Hangar 7, início do Manufacturer Series. Na frente, o Audi, conduzido para já por Grady. E mantém ali a liderança, logo a seguir o Porsche, guiado por Sugawara, o japonês que já mostrou ser rapidíssimo em várias situações e vai certamente aqui dar muita dor de cabeça ao Audi. Não há grandes confusões, para já passa tudo ali sem problemas na curva 1. Isto mostra também muito a qualidade destes pilotos aqui. Passámos a curva 1, que é uma curva normalmente muito propensa a acidentes, sem qualquer tipo de incidente, com piso molhado. Mostra muito do profissionalismo destes pilotos também. Sem dúvida. Toda a gente para já a comportar-se com muito fair play. Também convém dizer e explicar para quem está em casa que aqui há um colégio de comissários desportivos, há um diretor de prova, portanto qualquer toque é analisado e depois poderá até ser penalizado, salvo se for assim o caso. Portanto, há aqui um colégio de comissários composto por elementos da FIA, também por ex-pilotos, não só virtuais como reais. Portanto, há aqui uma situação muito bem preparada pelo Gran Turismo para este género de toques. Daí também o comportamento de ser bastante bom pelos pilotos. Isto quando Grady abre ligeiramente relativamente a Sugawara, Sugawara que está com pressão com o Bentley mesmo colado à sua traseira, Bentley ao volante do Peugeot, e quando parece-me que Grady abre ligeiramente. Abre ali um pouquinho, sim. Grady parece estar já aqui a querer ir-se embora e garantir já uma distância de segurança aqui para o Porsche de Sugawara. Nós, quando falávamos dos carros que teriam um maior equilíbrio entre o que se vai passar aqui hoje com chuva e na corrida seguinte, na grande final, com o piso seco, exatamente o Audi, o Porsche, o Mercedes eram os carros, os principais favoritos à corrida de hoje, são os carros que em teoria seriam mais equilibrados com este tempo de chuva. Para já, o Lexus de Carraza é o único piloto brasileiro neste momento ao volante. O Lexus continua na décima posição. Outros carros conduzidos, temos o Porsche de Sugawara, que partilha o carro com Daniel Carmo,
neste momento segue na segunda posição e o Jaguar, neste momento guiado por Conomos, mas também ele partilhado com Vinícius Neto, o Jaguar segue para já na oitava posição. Quando temos aqui o BMW a tentar, ultrapassar o Jaguar e a dar ligeiramente... E atenção, Carrasa sobe uma posição. Carrasa aproveita ali o facto do Jaguar ter ido ligeiramente largo e sobe de facto uma posição. É, aquele ligeiro toque fez com que o Jaguar, conduzido por Conomos, abrisse ligeiramente a trajetória que deu para o Adriano Carrasa subir uma posição. Relembro que no lado dos pilotos brasileiros, Daniel Carmo vai conduzir na segunda, portanto, no segundo turno, e o Vinícius Neto vai conduzir o seu Jaguar no terceiro turno. Sim, agora muitas estratégias, provavelmente, e conhecendo um bocadinho também o espírito daquilo que já se passou na etapa anterior, Alexis vai manter Carrasa ao volante o maior tempo possível. O Carrasa é muito rápido e sobretudo é aquele que fez o tempo na qualificação e que provavelmente vai conseguir gerir melhor as dificuldades deste Lexus aqui em pista molhada no Red Bull Ring. Vamos ver então aqui o ligeiro toque entre o BMW e o Jaguar. BMW guiado por Coque Lopes. E é obrigado a alargar a trajetória e a perder também uma posição aqui para o Adriano Carrasa. Isto quando as posições dos três primeiros se mantêm, portanto o Audi quase um segundo na frente do Porsche, com o Peugeot coladinho à sua traseira, de 6 décimas, menos de meio segundo, agora já no final desta reta. Portanto, isto tudo muito equilibrado e, acima de tudo, sem erros. Sobretudo sem erros, e há aqui um ponto importante. Atenção que o Toyota para já. Toyota de Yamanaka para na box. Vai entrar para o volante deste Toyota. Aliás, não estava conduzido por... Toyota estava a ser conduzido sim por Bishop. Passa agora Yamanaka para o volante do Toyota. Portanto, uma estratégia diferente, sobretudo... Parece-me que a Toyota o que quer é andar com pista livre para conseguir impor o seu ritmo e fazer uma estratégia completamente diferente de todos o resto do pelotão. Sim, relembro que não é fácil andar no meio do pelotão com este piso de chuva intensa, uma vez que é muito mais difícil apurar uma travagem para fazer uma ultrapassagem, por exemplo. Portanto, as ultrapassagens tornam-se até ligeiramente mais difíceis e, portanto, conduzir... E atenção ali, o Aston Martin ali a falhar ali a travagem, e parece-me que o BMW vai tentar aproveitar. Mas não, ainda está ali ligeiramente distante e não consegue aproveitar. O Chevrolet que há com algumas dificuldades, o Chevrolet que guiado por Mendoza. Sim, sim, de facto, há vários carros aqui que se nota que têm bastante dificuldade em pôr a tração no chão e, portanto, esta condição de piso muito molhado veio dificultar ainda mais a vida destes pilotos. Este anda com este undercut do Toyota em condições normais e em pista absolutamente limpa, é capaz de conseguir alguma vantagem, mas sempre naquela segunda parte do pelotão, porque de facto não é um carro muito competitivo nestas condições. Qualquer resultado que o Didico, portanto, que o Carrasa consiga obter nesta semifinal dentro do top 6, top 7, será um bom resultado para recuperar posições na grelha de partida para a final, onde aí sim o Lexus poderá ser um carro interessante no traçado de Spa-Francorchamps. Sem dúvida, o Lexus vai ser um carro de facto bastante interessante no circuito de Spa-Francorchamps, onde as ultrapassagens também serão bastante mais fáceis, onde o cone de aspiração vai ter um papel muito importante, principalmente no final da reta grande, depois do Rouge. Temos aqui uma primeira penalização, aqui para o Chevrolet, está a ser conduzido por track limits na curva 1. Não sei se reparaste, mas foi claramente track limits ali, saiu para lá dos limites da pista e vai ter aqui uma penalização. Aqui várias pessoas a perguntarem se vão ser três corridas esta Manufacturer Series, esta semifinal. Não, aqui há uma regra diferente em relação ao que tem sido efetuado nas restantes provas. Portanto, aqui o que vai acontecer é apenas uma semifinal, onde os três pilotos revezam entre eles, serão 17 voltas, com os três pilotos a terem que estar ao volante dos carros. E aí definirão o lugar para a grande final. Além de que também recolhem já alguns pontos, metade da pontuação recolhem já, e que isso depois vai ter também interferência no resultado final da Manufacturer Series. Exatamente, no fundo acabam por ser duas corridas iguais em termos de número de voltas, mas a diferença é que a grande final tem pontos a dobrar. Muito boa explicação. Tivemos aqui então já o Chevrolet a receber a sua penalização e ao contrário do não perdeu que é normal, não perdeu nenhuma posição. De facto, aqui o facto de estarmos em piso muito molhado a ajudar nesta situação. Vamos ver o que é que daqui para a frente vai acontecer. Temos ainda muito equilíbrio entre os seis primeiros, mantém as suas posições e mantém mais ou menos a distância. Continua o Audi cerca de um segundo à frente do Porsche,
continua o Porsche cerca de 6, 7, 8 décimas em relação ao Peugeot. E, com e aqui estamos com vocês aqui a torcer pelos brasileiros. Vamos lá, caras. Não temos pilotos portugueses nesta ronda, convém também frisar isso. Fala-se e poderemos ter pilotos portugueses na ronda do Japão, na próxima ronda em Tóquio, Gonçalo, e isso seria de facto muito bom termos ainda mais pilotos brasileiros, mas também sim pilotos portugueses. Isto quando temos aqui o Jaguar de Conomos e de Vinícius Neto a fazer a sua paragem e a atenção, trocar Mercedes pelo ali a passar o pódio, Pangandé, o colega de equipa de Vinícius Neto a conduzir. E atenção aqui, o Mercedes aqui conduzido nesta altura por Lartillot, aqui em grandes batalhas aqui com o Ford e por Adam Wilk. Portanto, aqui uma batalha aqui bastante intensa. Vamos ver agora, o Mercedes está por dentro, aqui na abordagem à curva 3. Isto é um bom ponto de ultrapassagem. Consegue manter ali a posição. Vamos ver aqui na tesoura se o Ford consegue reagir. Consegue, mas agora a curva é para a esquerda. Portanto, parece-me que a Mercedes vai conseguir aqui proteger a sua posição. E atenção, aguenta ali. Aguenta muito bem ali a posição o Mercedes. Não está nada rápido. Está ali, aliás, a bloquear completamente o Ford. Mas para já vai aguentando aqui esta quarta posição. E que lhe garante um lugar na segunda fila da grelha para Spa-Francorchamps. Claro, e com isto abriram ainda mais os três primeiros do quarto, quinto e sexto. Sim, o Chevrolet está mesmo muito lento, Gonçalo. Está ali um verdadeiro tampão. O Chevrolet é, no fundo, o primeiro dos outros, realmente, nesta corrida. Isto quando temos o Audi, Porsche e o Peugeot a dominarem por completo, o Mercedes aqui a perder algum tempo com Ford. Sim, basta vermos que a melhor volta da corrida do Audi é 45.2, aliás, acaba de ser feita essa melhor volta, 1.45.2, o ritmo do Chevrolet é 1.47.2, portanto são 2 segundos de diferença entre os carros e os pilotos, naturalmente, uma parte carro, outra parte piloto, seja o que for, mas a verdade é que são 2 segundos. Temos pilotos agora a fazer também, esses pilotos da Hyundai e da Aston Martin a fazer a sua troca. Para a Hyundai entra o Cotton e para o Aston Martin vai entrar o Nick McMillan. Nick McMillan, piloto já bastante experiente aqui no World Tour. Piloto norte-americano que já venceu também a GT Academy e, portanto, já teve a oportunidade de conduzir na vida real e, portanto, teve um ano de contrato com a Nissan para participar no Blancpain GT Series. Sim, o mundo virtual, Gonçalo, e para quem nos segue pelas primeiras vezes aqui no nosso chat e nas nossas transmissões, o mundo virtual é um mundo que cada vez mais tem levado pilotos para o mundo real. E é isso que mostra que os pilotos, logo nos seus primeiros anos, estão preparados e têm capacidades para, num carro real, estar ao nível dos melhores e fazer um bom trabalho. Sim, isto mostra também o desenvolvimento dos simuladores e quanto estão cada vez mais perto daquilo que é a condução real, em termos de física, em termos de dinâmica, em termos de trajetórias, em termos de feeling, têm sido cada vez mais aperfeiçoados e mais próximos da realidade. E daí terem passado tantos e bons pilotos do mundo virtual para o mundo real. Sim, sem dúvida. E tu trabalhaste com vários, principalmente na altura do GT Academy, e deves ter sentido esse acostumar, essa rápida adaptação. Mas vamos aqui ver a paragem da Porsche. Isto Porsche tem, para na box. Quando temos um dos três primeiros a fazer a sua paragem na box, quando entra para o volante do Porsche, o nosso Daniel Carmo. Daniel Carmo agora ao volante do Porsche. Um momento importante da corrida agora, ver onde é que Daniel Carmo vai parar, se fica com tráfego ou não, se fica ali preso atrás de alguém. Era muito importante o Daniel conseguir ter pista livre agora, e vamos ver onde é que ele sai. Não, sai exatamente colado ao Ford de Wilk. O único que ainda não parou, ou daquele grupo dos três primeiros, temos o Audi e o Peugeot que ainda não pararam, temos o Mercedes também para fazer a sua paragem. Lexus Ford parou agora. E o Porsche é o primeiro dos que já pararam. Exatamente, o Lexus de Carrasa. Carrasa saiu então do volante do seu carro, do Lexus, entrou para este carro, portanto para o colega de equipa entrou exatamente Brooks. Adam Brooks, piloto também canadiano e com alguma experiência já aqui nas rondas do World Tour, portanto poderá agora tentar aqui minimizar os tragos e recuperar o maior número de posições. Vamos tentar falar com o Carrasa em breve. O Audi está a ser guiado por Brady a alongar o seu turno de condução ao máximo. Ele que tem pista livre e, portanto, não tem razões para fazer uma paragem muito cedo. Ele está a tentar abrir ao máximo a sua distância para o Peugeot nesta altura. Ele que ainda tem, provavelmente, os pneus em condições de conseguir. Ele que acabou de fazer, inclusivamente, o seu melhor tempo há uma volta atrás e, portanto, consegue ainda
bons tempos e, portanto, os pneus estarão em boas condições e, portanto, não há razões para fazer tocar, uma paragem ou um stint mais curto. Temos aqui o Sérgio Fonseca, compatriota português que participou ano passado nas finais mundiais no Mónaco. Sérgio, está na altura de voltares. Espero que estejas a trabalhar para vir em grande força, seja no Japão ou então nas finais mundiais do Mónaco. Mas nós cá estamos à tua espera, só para que saibamos que para nós, brasileiro ou português, é igual. O que queremos é maior número de pilotos que falem a língua portuguesa. Isso sim é o mais importante. Exatamente. País irmão. Exatamente. E é muito importante que se espalhe a palavra também em Portugal. Nós temos tido muitos pilotos brasileiros a participar neste Gran Turismo World Tour e muito poucos pilotos portugueses. Portanto, é de forçar aí em Portugal também um pouco mais a participação e tentar chegar a estas rondas de Gran Turismo World Tour, que são de facto um espetáculo único e gostávamos de ter mais portugueses e mais brasileiros ainda envolvidos. Na frente tudo igual, Audi segue na frente, o Peugeot que há pouco seguia na terceira posição, mas com a paragem da Porsche passou para a segunda posição. Portanto, neste momento Peugeot a 2,5 segundos, Mercedes segue atrás, cerca de 4 segundos atrás do Peugeot. Portanto, não há guerras, não há grandes guerras nesta altura da corrida, a não ser aqui neste grupo cá atrás, onde Carrasa é 11º para já, Carrasa não, o seu colega de equipa Brooks, mas de possibilidades de Lexus talvez chegar ali a 6º, 7º, que seria um bom resultado. Acho que temos que considerar um bom resultado. Sem dúvida, seria um bom resultado, dado que o seu carro não é o mais competitivo hoje, mas que poderá ter amanhã uma boa prestação. Quando temos o Audi a bater o melhor tempo da corrida, 45,195. Incrível, a 8ª volta, Gonçalo. Os pneus ainda estão aqui a ter um bom desempenho. Exatamente, e acima de tudo, a não cometer erros, a crescer cada vez mais rápido, consistente, e com isso vai abrindo a sua distância, neste caso para o Peugeot, que está neste momento em 2,5 segundos. Temos Michael Avancino neste momento ao volante do Chevrolet, um piloto americano ao volante de um carro americano. São paragem da Mercedes agora para colocar, vamos ver quantos litros de gasolina, 55. Obviamente troca para pneus também molhado, claro, piso molhado, pneus de chuva, e para o volante deste Mercedes sai então o piloto Lartinot e entra Latvovski, o famoso Latvovski, um piloto muito temido e com uma grande experiência ao volante do Mercedes. Vamos ver o que é que Latvovski vai fazer neste turno, mas certamente vou alongar ao máximo o turno de Latvovski, visto ele ser, por norma, o piloto mais rápido do Mercedes. E ele tem sido uma constante também nos pódios desta Manufacturer Series, ele tem sido um dos pilotos mais rápidos deste Gran Turismo World Tour, portanto já uma referência também e grande apaixonado. Eu ontem tive a oportunidade de falar com ele durante um bocadinho mais de tempo do que o normal e percebi que ele não só é um grande piloto de simuladores, como também um grande apaixonado por tudo o que é desporto automóvel e sabe tudo sobre corridas. E foi bastante interessante ver também a paixão destes jovens pelo mundo real e pelas corridas do mundo real. Isto quando temos Audi na primeira posição, mantém-se, ainda não trocou. Audi que continua a ser guiado pelo Grady, faz na última volta, continua a fazer os melhores tempos em pista, 45.599, incrível. Na última volta. São os dois únicos pilotos, Gonçalo, que ainda não pararam, o Audi e o Peugeot, portanto o Audi guiado por Grady e o Peugeot, esse sim, conduzido por Bentley. Um Bentley ao volante de um Peugeot, é contraditório. Exatamente. Mas estão-se a dar bem um com o outro, isso é que não há dúvida nenhuma. Quando temos na imagem Latkovski no seu Mercedes, ele está na sua primeira volta completa. Temos na imagem também aqui o Audi bem pequeno, o Daniel Carmo. O Daniel Carmo, que é um estreante neste Turismo World Tour aqui no Manifesto. E o Porsche passa o Audi. A verdade é que o Porsche passa o Audi. Talvez ainda seja aqui ajuste de posições, e é mesmo, ainda não era o ajuste. Portanto, o Audi passa para a frente, o Porsche então, guiado por Daniel Carmo, segue a 4,5 segundos na terceira posição, que poderá ser a segunda posição, quando da paragem do Peugeot. Vamos ver, muitas coisas aqui ainda em disputa. Claro, quando o Peugeot tem sido bastante rápido também, ele fez na última volta 45.966 contra 45.881 do Porsche do brasileiro Daniel Carmo. Portanto, ligeiramente mais rápido Daniel Carmo nesta última volta que o Peugeot. Vamos ver se é o suficiente para, na troca de piloto do Peugeot. Sim, o Peugeot está claramente tentar fazer um overcut ao Porsche. Vamos ver se funciona. A verdade é que o Daniel Carmo está a fazer um excelente turno, muito consistente, sem qualquer erro.
e vamos ver se consegue manter o segundo lugar que ocupava a quando da paragem do seu colega de equipa. Peugeot, que está a ser guiado ainda por Bentley e que vai passar o volante a Okamoto, o japonês. Sim, mais um piloto também esse, diria que com poucas passagens aqui pelo World Tour. Muitos pilotos novos aqui nesta ronda, e é o que o Gonçalo dizia, isto mostra que cada vez há mais público a jogar, mais público a tentar a sua sorte. Mais vontade, mais talvez. Mais vontade, quem está em casa, o crescimento participar. Deste mundo virtual, e principalmente do Grande Turismo, que refira-se novamente, é o único campeonato e-sports certificado pela FIA. Exatamente, isso dá não só credibilidade, mas também ajuda a passar esta imagem de um campeonato sério, em que nós temos vindo aqui a ver as penalizações e tudo mais, têm sido dadas aos pilotos por condução antidesportiva ou por track limits ou o que é que seja, e que mostra que cada vez mais estas corridas são super reais e muito interessantes para quem está em casa também. Sem dúvida, e nós portugueses sofremos aqui, de facto, já sofremos ali na corrida passada, vitória nas duas últimas rondas, aliás, vitória do Igor Fraga na Nations Cup, e isso é um momento sempre especial ver os pilotos portugueses ou brasileiros a vencerem, seja na Manufacturer Series, mas claro, principalmente na Nations Cup, onde é cada um por si, Gonçalo. Exatamente. Isto quando temos na imagem o Latkowski a aproximar-se do Porsche, guiado por Daniel Carmo, mas a uma ligeira saída de pista, uma travagem muito tarde, a não querer arriscar fazer a curva, a seguir ligeiramente mais por fora, isto para não arriscar no fundo. Um peão. Um peão. Claro. E a perder muito para mais. Para não tempo. Rodar, como fala no Brasil, para não rodar. Mas nota-se que Latkowski está a forçar bastante o andamento, ele que faz 45.5 nesta última volta contra o 46.2 do Porsche guiado pelo Daniel Carmo. De qualquer forma, repara, o Daniel Carmo, agora, como disseste bem, 46.2, o Peugeot 46.1, portanto há aqui uma grande igualdade de tempos em relação ao Peugeot. Vai ser muito interessante ver onde é que vai parar o Peugeot quando da sua paragem. Quando vemos aqui a travagem muito tarde, no tardia do Latkowski, mas que mesmo assim consegue segurar o carro e não perder muito tempo. Ele que está apenas 1.9 segundos atrás do Porsche de Daniel Carmo. Isto quando o Peugeot entra para as boxes. Vamos ver então onde é que vai sair o Peugeot. Ele que só mete 35 litros de gasolina, portanto menos 10 litros do que o Mercedes e menos 20 litros do que o Porsche. Vamos ver onde é que vai sair. Para que não restem dúvidas, quando dizemos que é o único campeonato certificado pela FIA, falamos do único campeonato a nível mundial, não do jogo, não enquanto um jogo, mas enquanto um campeonato, é o único, de facto, campeonato mundial que é certificado pela FIA. Mas vamos ao que interessa, nesta altura então o Peugeot mantém-se à frente do Porsche, Porsche que acabou de fazer a sua segunda paragem. O Porsche que fez a sua segunda paragem, exatamente. Entre Bayless para o Exatamente. Portanto, Audi segue na frente, logo atrás o Peugeot a 2.1, rápido, pouco tempo perdeu aqui o Peugeot para o Audi, repara, manteram-se à mesma distância que estavam. Lembro que o Peugeot, em termos de reabastecimento, são 3 litros por segundo, o Peugeot acabou por meter menos gasolina. Mas alguma gasolina, portanto, está numa estratégia diferente. Conseguiu ir ali buscar alguns segundos que foram importantes para fazer este undercut e ficar à frente do Mercedes, e está ali cerca de 3 segundos. Com o Latkowski por trás. Latkowski vem muito rápido, o Latkowski. Repara na última volta do Latkowski, que obviamente a última foi aquela saída, mas o Latkowski já vem neste primeiro setor, este primeiro trecho, aqui a ganhar algum tempo ao Peugeot. E temos aqui o Carrasa, o Adriano Didico aqui connosco, para nos explicar bem estas dificuldades que foram e que estão a ser na chuva. O comportamento do Lexus, de facto, não é fácil. Adriano. Exatamente, né? Boa tarde para todos. O Lexus, como tem um motor, né, na frente, tração traseira, ele é bem complicado de tracionar. Tem que ter muito cuidado da saída de curva. Os carros com motor central e traseiro têm muito mais facilidade, como pode ver aí, né? Estão liderando a corrida. E eu tentei fazer o máximo ali para não rodar, né? Para manter o carro na pista. Porque se rodar, você perde muito tempo a recuperar, então claro. É bem complicado. Portanto, o objetivo nesta primeira corrida, nesta semifinal, é minimizar os danos, tentar estar o mais à frente possível para depois em Spa aí terem uma palavra a dizer na luta. Exatamente, né? Essa pista é tomar bem, bastante cuidado, e na próxima, na Spa, a gente vai para cima. Ok, em termos de estratégia, vocês, pelo que me pareceu, expuseram a gasolina mais ou menos, todo mundo está muito parecido aqui em termos de gasolina, não há grandes diferenças de estratégia.
É, nessa pista o Rex não precisou reabastecer. E então a gente fez sem reabastecer mesmo e vai até o final. Vai até o final. Há caras que reabastecem um pouco, muito pouco, mas vocês vão até ao final. Isso é importante. Enquanto há aqui uma grande guerra entre o Peugeot e o Mercedes Latvowski. Desculpa aqui, Adriano, mas esta guerra aqui está de facto ao rubro. E aguenta ali o Peugeot, mas atenção que o Latvowski está por dentro. Muito agressivo aqui o Latvowski, Adriano. Exatamente, é como sempre, né? Bem agressivo, né? Vamos ver aí o que vai acontecer. Esta guerra pode ser boa para vocês que também estão, claro que estão longe ainda, mas pode ter aqui alguma saída que pode dar algum lugar recuperado para vocês. Atenção, o Latvowski passa mesmo para a frente. O Latvowski de facto é um piloto agressivo, mas quando mete, não tira, Adriano. Exatamente, ele é bem habilidoso, né? Não vamos tirar o mérito dele, mas vamos ver aí o que vai até o final. Vamos ver, para já vocês seguem nesta altura no décimo lugar, vamos lá fazer força para até ao final chegarem ali ao sexto, sétimo, seria um bom resultado. Ótimo. Muito boa sorte para a grande final, Adriano. E agradecer a todos aí, minha equipe, a UD, a todo mundo que está assistindo. Está todo mundo aí na torcida por você. Obrigado, valeu. É isso aqui, palavras do Adriano. Ele, claro, sabe que não iria nunca ser fácil, mas Gonçalo, esta guerra é que está ao rubro. Já vamos ao que o Adriano falar um bocadinho disso. Gonçalo, grande guerra aqui. Que grande luta está a haver. Atenção, e aqui uma atenção muito no limite do Audi. Ui, claro que não podia dar. Não podia. Mas atenção, repara, o Peugeot é que aproveita. Peugeot lado a lado ali com o Mercedes. Meu Deus! Que corrida agora que estamos a ter, a três voltas do final. Está ao rubro e relembro que o Audi já fez as duas paragens, o Mercedes só fez uma, o Peugeot só fez uma, portanto o Audi tem que estar bastante tranquilo ali a tentar, mas o Audi a forçar mais uma vez e muito tarde a travagem a tocar na traseira do Peugeot. O Audi que já tinha sido avisado por condução antidesportiva, agora acabar de dar mais um toque na traseira do Peugeot e portanto é de prever que o Audi possa sofrer uma penalização. Ele que não precisava. Aqui está mais um incidente envolvendo o Peugeot e o Audi. Ele que não precisava de forçar assim tanto. Sim. O Latvowski reparava-se nitidamente que estava mais rápido do que o Peugeot, mas a verdade é que com estes toques, quem de facto se aproxima, repara, é o Audi. O Audi está muito perto e já fez as duas paragens. O Audi está aqui em situações normais, está na frente, como é evidente. Não tem que parar até ao final. Claro, mas é preciso também não esquecer que quem está a aproximar e muito é o Porsche. O Porsche que neste momento está a ser conduzido por Bayless, o colega de equipe do Daniel Carmo. Isto é o replay, a repetição de há pouco. Mas dizia Teo Duarte que o Audi que está a ser conduzido por Pettinici, o italiano, está cada vez mais perto da vitória, uma vez que está ali a aguentar. Agora, é preciso não cometer erros. Estes erros de toques, quando está ali no fundo na expectativa, são completamente escusados. Principalmente o Audi e o Porsche são pilotos que não precisam de estar a entrar em guerra com o Peugeot e com o Mercedes, porque estes pilotos ainda vão ter que efetuar uma paragem no pit. Portanto, é manterem-se tranquilos e depois, nas voltas finais, a guerra entre a Audi e a Porsche vai ser de titãs. Nós cá estaremos, espero, para gritar a vitória da Porsche, porque essa sim interessa-nos. E neste momento continua o Mercedes a ser conduzido pelo Latvowski. Temos na segunda posição o Peugeot. O Peugeot que está a ser conduzido por Okamoto. Na terceira posição está então o Audi, conduzido pelo americano Zachary Pettinici. Atenção, que o Porsche está ali a atacar o Audi. O Porsche cada vez mais perto. O Porsche está ali a atacar o Audi e vem com tudo. O Porsche vem com tudo. Esta, no fundo, é a guerra virtual pela vitória nesta semifinal. É, eles, os pilotos que estão a rodar já em tempo bastante rápidos, todos a rodar em 45, 45-3, 45-5. Portanto, cada vez mais equilibrada estas últimas voltas desta primeira final e quando faltam apenas duas voltas. Tudo em aberto, então, para esta primeira corrida. Sim, o Lex agora a sofrer ali um pouco, a perder, estava na oitava posição, a perder para o décimo lugar. Vamos ver ainda três voltas pela frente. Todos os pilotos e todas as equipas já efetuaram as duas paragens, exceto o Mercedes e o Peugeot. Mercedes, claro, vai deixar até ao último momento, porque está lá Latvowski ao volante a ganhar tempo a toda a concorrência. Claro, ele está a tentar abrir ao máximo para conseguir não cair muito na classificação, mas eu acho que a corrida vai ser decidida exatamente entre este piloto que estamos a ver na imagem, Tristan Bayless, e o piloto. Atenção, Mercedes vem para a boxe, Peugeot não vem, Peugeot mantém-se em pista. De facto, está aqui a maximizar o stint ao máximo, Peugeot conduzido nesta altura da corrida por Okamoto. E para o volante do Mercedes entra então Anthony Felix. Vamos
ver que o Mercedes vai cair para a quarta posição. É exatamente, para a quarta posição. Mas não muito longe. Não está muito longe. Faltam ainda duas voltas, portanto, ainda muita. Esta guerra ainda está em aberto. Praticamente não perdeu, perdeu a liderança, naturalmente, mas o Altowski tinha ganho uma vantagem muito, muito importante. Isto quando temos o Porsche a atacar, atenção. o Porsche de Tristan Bayliss a atacar aqui. E atenção, lado a lado, não, porque tem ali uma ligeira saída de traseira ali o Porsche. E com isto ajuda ainda mais a que o Mercedes se aproxime. Isto vai ser uma guerra de titãs até ao final. Falta uma volta e meia. Temos os três primeiros, ou os quatro primeiros separados por menos de 2 segundos. Portanto, tudo em aberto, Duarte. Recorde-se que esta corrida, são duas corridas, no fundo é a semifinal e a final, em que a final dá 24 pontos ao primeiro classificado, enquanto a semifinal apenas 12. Portanto, metade dos pontos nesta semifinal. De qualquer forma, são pontos muito importantes para o resultado final. Exatamente, são pontos muitíssimo importantes para o resultado final e, acima de tudo, também, Duarte, dá para a grelha. Resultado da grelha de partida da corrida da manhã. E da corrida de hoje, da corrida da manhã, a corrida seguinte, a grande final da Manufacturer Series, e que com isso, quer dizer, dá obviamente uma probabilidade de terem um melhor resultado. Peugeot agora vem para a box, não tem outra hipótese, é a última volta da corrida e o Peugeot vem para a box e vamos entrar na última volta quando o Porsche está coladinho ali, bem colado ao Audi. Última volta de Titãs. Peugeot. Claro, o Peugeot põe apenas 11 litros para ir até ao final. E com isto não vai perder muito tempo, Duarte, porque a reta é longa e a... E a primeira curva é ligeiramente... Exatamente. Não é que seja muito lenta, mas também não é rápida, portanto... Mas a entrada da box é bastante mais rápida do que a última parte do circuito. Não, mas vem para trás, vem para quarto. Já sim, mas não vai ficar a uma distância não, muito mas longa. Mas a guerra vai ser mesmo entre a Audi e a Porsche. Parece-me que não há grande dúvida disso. Nós cá estamos a torcer pelo Porsche. Atenção, Porsche vem ali no cone da aspiração. Vai tentar ultrapassagem ou não? Atenção, mete por dentro. Simula ali ultrapassagem, não. Obriga a travar, trava por fora. Vamos ver, porque agora o Audi teve que... Mas obriga o Audi a travar bastante por dentro. Exatamente. E portanto a saída e agora completamente pior. Colado, atenção. É mais um ponto de ultrapassagem aqui, a curva 3. É uma descida aqui, com uma curva com um banking para fora. Portanto, não é uma curva fácil. Vamos ver o que é que o Porsche consegue. Atenção, mete lado a lado. Vai tentar o Porsche. Não vai tentar, porque o Audi tapa ali muito bem. É Petinici a defender muito bem. Atenção, bem, agora a sair ligeiramente. Atenção, ai, ai, essa atravessadela aí. Foi pena. Foi pena ali a atravessadela. E o piloto a ter muito respeito ali pelo Audi. E Petinici a não dar muito espaço a Bayless. E, portanto, a não permitir que o Bayless agora... consiga meter por dentro. E quem está a perder bastante tempo é o Mercedes. O Mercedes que está a ser conduzido agora pelo Félix e que tem também já o Peugeot no seu encalço. O Peugeot sim. Que com, agora... esta, com Castro no volante. Só se acontecesse alguma hecatombe é que o Porsche ainda conseguiria passar para a frente. A vitória deverá ser mesmo para o Audi. O Audi conduzido por Grady, Unter e Petinici. Petinici. É o seu é o último piloto. Portanto, o piloto que está aqui a conduzir o Audi com o Porsche de Bayless na segunda posição. E atenção, vitória final exatamente para o Audi, conduzido por Grady, Unter e Petinici. Na segunda posição vai mesmo terminar o Porsche, o nosso Porsche. Estamos a torcer por ele, é o Porsche conduzido por Sugawara, Daniel do Carmo e Bayless, que termina assim a corrida. Na terceira posição terminam então Mercedes, Lartillot, Latvovski e António Félix. Quarta posição para o Peugeot, esse conduzido por Bentley, Okamoto e Castro. Quanto aos restantes pilotos brasileiros, temos então o Jaguar de Conomos, Pajandé e Vinícius Neto na sétima posição, corta a meta na sétima posição, ainda assim a minimizar os danos, e o Lexus vai terminar na nona posição. Foi o resultado possível neste difícil Lexus aqui na pista molhada. Sim, de facto, um resultado, foi o resultado possível para este Lexus. Mas temos, de facto, o Porsche em muito boa posição, segunda posição. O Porsche também é um carro bastante competitivo em Spa. O Mercedes, que vai ser um osso duro de roer em Spa também, com pilotos como o Latkovski e o Orlando também, que tem sido um dos pilotos de relação deste Gran Turismo World Tour. Portanto, muita expectativa para aquilo que se vai passar já a seguir, naquela que é a grande final que vai ter pontos a dobrar e, portanto, aquela que é mais importante em termos de pontuação. Sim, sem dúvida. Uma boa maneira de abrirmos aqui as hostilidades, aqui um bom prato inicial para o que aí vem, a grande final do Manufacturer Series Ronda de Hangar 7 aqui na Áustria. E
A expectativa é grande, porque temos um piloto brasileiro com possibilidades reais, reais. Eles vão partir da segunda posição na grande final, o carro guiado pelo nosso compatriota Daniel Carmo. Sem dúvida. Entretanto, enquanto os pilotos se cumprimentam e ali falam já e discutem a estratégia que fizeram e que tiveram durante esta corrida, portanto aqui muita gente, nós estamos a tentar chamar aqui um dos pilotos, dos pilotos brasileiros para vir falar connosco, o Vinícius Neto ou o Daniel Carmo. Vamos ver quem é que nós conseguimos falar quando temos aqui o highlight, portanto, os melhores momentos desta primeira corrida. Uma corrida que começou sem grandes erros, uma corrida que começou debaixo de chuva pesada e sem grandes erros e, portanto, aquilo que mostra que os pilotos estão cada vez mais profissionais e mais atentos àquilo que estão a fazer e, portanto, temos aqui muita emoção nesta parte final da corrida, portanto, a estratégia a ter, de facto, aqui muito a dizer. O Mercedes com um stint muito longo do Latkowski, o piloto mais rápido da equipa, ainda a conseguir a quarta posição, e o Porsche paulatinamente a subir e a chegar ali a uma luta importante pela vitória, com a vitória esta a pertencer, de facto, ao Audi. Sim, sem dúvida. Claro que houve estratégias, alguns carros tiveram que reabastecer, portanto o fator estratégia teve alguma preponderância, mas sobretudo aquilo que teve muita implicância foi mesmo, aquilo que vai ter muita, é mesmo o fator pneus agora nesta final. Um dos pilotos tem que utilizar o pneu mole, o médio e o duro. Classificação então, Team Audi na frente, Porsche do nosso compatriota Daniel Carmo na segunda posição, que já aqui está connosco, muito feliz aqui, parabéns desde já aqui ao Daniel. O Mercedes foi terceiro, Peugeot quarto, Ford na quinta posição, sexto Aston Martin, sétimo Jaguar, também esse o Jaguar conduzido, o carro de Vinícius Neto, e o Lexus de Carrasa de Dico foi então o nono. Já aqui tenho então comigo aqui o Daniel Carmo. Daniel, que grande corrida para vocês, foi um início muito bom para já. Foi muito bom, né? A gente conseguiu fazer o qualify ali na segunda posição, garantir, né, a segunda posição ali no top 6, e foi muito bom isso aí. E a minha obrigação ali que eu senti era só não rodar a primeira corrida. Não cometer erros. Não poderia cometer erros, mesmo sabendo que o Code estava bem atrás, no terceiro ano. Bem atrás, eu sabia que ele ia acelerar para tentar me passar, mas mesmo assim eu tive a calma e consegui fazer o que tive que fazer, e graças a Deus a gente conseguiu aí Cara, foi espetacular, não há dúvida. E agora, estratégia para esta final. Qual é a estratégia? É poupar mais gasolina no início, atacar mais no início? Como é que vai ser aqui a vossa estratégia? A nossa estratégia é mais... Até em questão de consumo de combustível, a gente trabalhou bastante também, mas acho que a maior estratégia vai ser a questão da troca de pneus, né? Então, o americano vai começar e vai dar 8 voltas de pneu médio, eu vou dar 2 voltas de pneu duro, okay. E aí o japonês vai dar... pneu mole. Isso, vai para finalizar. Para terminarem com força na parte final. Exatamente, exatamente. Então, poupar bastante combustível no começo para no final a gente conseguir acelerar o ritmo e garantir talvez um pódio aí. E o Porsche aqui em Spa, vocês esperam que o Porsche seja ao nível dos carros da frente, poderem lutar pela vitória com o Porsche? É possível? No treino que nós fizemos, a gente conseguiu garantir a quarta colocação, né, em relação aos tempos. Então, a gente acha que vai ser um carro competitivo, sim. A gente não pode errar, porque a pista tem muito trecho de penalidade. Claro. Então, não tomar penalidade e fazer uma corrida sem erros, que creio que a gente consiga um pódio, sim. Estou muito feliz. Vamos lá com isso, cara. Estamos todos aqui na torcida. Também muita gente aqui brasileira a torcer por vocês. Muito obrigado. E toda a força do mundo para vocês agora nesta corrida. Ok. Queria mandar um abraço para todo mundo do Brasil. E é isso aí. Muito obrigado, pessoal, pela torcida. Vamos que vamos. Vamos lá, Daniel. Muito boa sorte. Cara, boa sorte. E Daniel, as palavras, muito simpático o Daniel, como sempre, uma figura muito, sempre muito alegre, não é, Gonçalo? Muito bem disposto. E isso também é importante. A forma e a motivação e a alegria que levamos lá para dentro. A alegria que demonstra aqui o Daniel, também é uma estreia aqui neste Gran Turismo World Tour este ano, e portanto mostra que é possível. Continuem a tentar, vamos tentar ter aqui cada vez mais portugueses, cada vez mais brasileiros a correr e a competir neste competitivo campeonato. Isto quando temos aqui, no fundo, a entrevista aos vencedores. Aqui mais um estreante, este Pettinici, este americano,
Duarte, muitos estreantes e, acima de tudo, muitos estreantes a mostrarem que estão cá para ficar. Eu acho que sim, eu acho que, sobretudo, nós tivemos acesso a um documento Nürburgring, exatamente, quando estávamos na etapa Nürburgring, em Nordschleife, tivemos acesso a um documento em que fazia-se uma previsão do tempo que cada piloto passava ao volante no dia-a-dia. E havia pilotos que passavam desde 5, 6 horas, pilotos que trabalham, que têm uma vida ativa, até pilotos que passavam 16 a 17 horas. Portanto, claramente, cada vez há pessoas a concentrarem-se mais, a dedicarem-se mais, como uma profissão mesmo, e depois os resultados estão à vista, as pessoas preparam-se, treinam, e o treino leva a que a evolução seja muito mais rápida. Como em tudo na vida, para sermos os melhores do mundo, temos que ser, ter um pouco mais de dedicação do que o normal, e é isso que estes pilotos têm mostrado. E se quisermos fazer uma analogia ao futebol, a analogia é exatamente os nossos Brasil, o Neymar, e exatamente o Cristiano Ronaldo, que dizem mesmo que o treino é a melhor forma de evoluírem. Mas, Gonçalo, temos aqui já esta situação do Michelin Driver of the Day, em que apelamos aqui ao voto e deixo um pouco para ti. Não, é muito importante, portanto, aqui podem votar no vosso piloto do dia, basta votar em qualquer uma das plataformas, no Twitter, no Instagram, no Facebook, e com o hashtag Michelin FIA GTC, Michelin FIA GTC, tudo junto, hashtag, e vamos tentar que seja um dos pilotos brasileiros o piloto do dia. Ponham hashtag Michelin FIA GTC com o nome do vosso piloto do dia. Exatamente, e também eu aqui do meu lado, eu volto a referir, eu aqui, Duarte Félix da Costa e o Gonçalo Gomes, apelo aqui, para perceberem também o ambiente que está aqui a passar. Vemos agora aqui o homem forte aqui da Grande Turismo. Isto mais um anúncio, mais um anúncio importante. Mais um patamar, mais um subir e levar a fasquia. Mais um anúncio muitíssimo importante do Grande Turismo, aqui as Porsche com a juntar-se ao Gran Turismo com este novo Porsche Taycan, um Porsche elétrico, e portanto mais uma parceria deste Gran Turismo World Tour. Muito importante, de facto, Duarte, mostrar o Gran Turismo, mostrar a sua força, e em cada Gran Turismo World Tour nós temos uma apresentação de mais um parceiro, seja um parceiro técnico, seja um parceiro, um patrocinador. Temos aqui, de facto, a Michelin foi apresentada em Nova Iorque e agora a Porsche também aqui. Sim, a juntar-se com o Taycan. A Toyota também já o tinha feito no início da temporada, portanto cada vez mais os parceiros, a TAG Heuer, portanto em termos de parceiros de relógios, a FIA naturalmente como parceiro institucional, cada vez são mais as marcas que aqui estão presentes. E Gonçalo, isto mostra uma coisa, Gonçalo. Todas estas marcas não só veem no Gran Turismo uma excelente ferramenta de marketing para divulgar os seus produtos, como mais do que isso, utilizam o jogo também para desenvolver e para entender e, sobretudo, para capitalizar trabalho técnico mesmo para desenvolver os seus carros, porque cada vez mais há aqui aspectos que se pode retirar para a vida real. Sim, de facto, e nós percebemos isso com a Michelin, por exemplo, que dizia no seu anúncio em Nova Iorque que utiliza cada vez mais os simuladores para desenvolverem os seus compostos de pneus e portanto, é muito importante. Isto aqui é uma situação win-win. Os simuladores estão cada vez mais desenvolvidos e cada vez mais profissionais, e as marcas cada vez utilizam mais os simuladores para desenvolver o seu produto. Portanto, aqui é uma situação de benefício para as duas partes. Mas, mais acima de tudo, dá muito prestígio a isto que nós temos vindo a fazer, a isto que nós temos vindo a acompanhar, que é este primeiro campeonato do mundo FIA, certificado pela FIA, de Gran Turismo. Exatamente. E Latvovski, que diz que isto ainda em relação à vitória da última prova em Nova Iorque, que ficou muito feliz com a vitória. Há muito tempo que procurava esta vitória e que tem passado por muitas coisas nas corridas anteriores e que não tem tido a sorte pelo seu lado. De facto, com a estratégia correta desta vez, conseguiram vencer, e foi uma excelente vitória para a Mercedes, isto em relação à ronda de Nova Iorque, naturalmente. Falando aqui desta corrida, que é o mais importante agora, e aquilo que nos está a aprender aqui na próxima hora, ainda sensivelmente mais uma hora, Audi na frente para já com 12 pontos, o Porsche de Daniel do Carmo segue na segunda posição e vai largar da segunda posição com 10 pontos, Mercedes terceiro com 8, Peugeot quarto com 7 pontos, o Ford com 6 na quinta posição, Aston Martin, Jaguar, esse sim, de Vinícius Neto, Toyota, o Lexus apenas com 2 pontos, mas atenção, nada está perdido, e qualquer um dos brasileiros
têm pontos e podem ir ainda para a guerra. Portanto, vamos lá, todo mundo acreditar, partilhar aí na rede social, para cada vez sermos mais aqui a assistir às corridas com três pilotos brasileiros hoje no Manufacturer Series. Portanto, apelo a que não só interajam connosco aqui no chat do YouTube, como mais do que isso, partilhem e nas vossas redes sociais para criar aqui buzz e que sermos cada vez mais. E voltando a falar nas redes sociais, não se esqueçam também de votar no vosso piloto do dia, o piloto Michelin, hashtag Michelin FIA GTC, em qualquer das plataformas, seja YouTube, seja Instagram, seja Twitter, partilhem hashtag Michelin FIA GTC com o nome do piloto que é o vosso favorito. Vamos aqui ver estas imagens aqui, exatamente do local onde nós estamos, que é simplesmente espetacular. Exatamente, temos então aqui algumas imagens daquilo que se passou no dia de hoje, aqui no Hangar 7, nestas instalações fantásticas que a Red Bull tem na bonita cidade de Salzburg. E quando estamos agora a aproximar-nos então daquela que é a grande final, a final que vai ditar o vencedor deste Gran Turismo World Tour, o round de Hangar 7 aqui na Áustria. Isto quando falamos do Manufacturer Series. Sim, sem dúvida o Manufacturer Series. Amanhã, à mesma hora, exatamente ao início, na mesma hora de início que tivemos hoje, vamos ter a Nations Cup, aí com o Adriano Carrasa a defender as cores brasileiras. Portanto, Adriano Carrasa amanhã é o representante, não temos Igor Fraga desta vez, mas temos Adriano Carrasa na máxima força amanhã para lutar aqui, quem sabe, pela vitória e garantir o passaporte para a final mundial que vai ter lugar no Mónaco no final de novembro. Para já temos esta etapa, temos a etapa de Tóquio e depois a finalíssima, onde esperemos ter o maior número de pilotos brasileiros e portugueses para lutar pelo tão ambicioso título mundial Manufacturers e Nations Cup. Vai ser mais uma vez realizado no Mónaco em novembro. Exatamente, tudo pronto para o início, os pilotos já estão nos seus carros, nos seus assentos, nos seus bancos, prontos para iniciar esta grande finalíssima. Mas, Gonçalo, antes de iniciarmos, explicar aqui um bocadinho em relação a esta grande final. Portanto, circuito de Spa-Francorchamps, circuito mítico, acho que eu pelo menos falo por mim, também já tive esta oportunidade de lá correr na vida real, e é único. Este é daqueles únicos. É um circuito fantástico, é um circuito que permite bastantes ultrapassagens, é um circuito onde é muito fácil de errar também. Claro, muito rápido. Os track limits vão ser importantes, vai ser ali na parte do Colégio de Comissários Desportivos, vai haver ali muita agitação. Garantidamente, acima de tudo um circuito, nesta categoria de GT3 vai haver um cone de aspiração, vai ser muito importante. Vamos ver se tu tens boa memória e vamos aqui só falar aqui um bocadinho disto. Portanto, lá está, carros do grupo 3, são os, claro, os GT3, o pneu duro, o médio e o mole, serão 17 voltas, consumo de gasolina é novamente vezes 3, portanto aqui sim o cone de aspiração é muito importante para se poupar alguma gasolina, algum combustível, degradação de pneus vezes 6, também outro fator a ter em conta, partida lançada naturalmente e o cone de aspiração será real. Portanto, é isto. Aqui serão 19 curvas aqui com a famosa Eau Rouge e entre outras curvas, mas principalmente Eau Rouge como ponto épico desta curva, desta pista. E acima de tudo que mete naquela que é um dos melhores pontos de ultrapassagem, que é Camel Straight, o final desta grande reta, que de facto vai ser importantíssima como ponto de ultrapassagem. A estratégia vai ser muito importante. Em teoria, os pilotos vão começar com o pneu mole, passando para o pneu médio e o duro, vão ter que utilizar, mas o menos tempo. É quase uma punição este duro. Usar uma ou duas voltas e menos tempo possível. Obviamente que tínhamos falado que o reabastecimento vai ser obrigatório, digamos assim, porque não vão conseguir fazer a corrida toda com a mesma gasolina, e o tempo de paragem no box vai ser também maior. Vai fazer com que as estratégias possam ser bastante interessantes também. A diferença entre o pneu soft, o mole, e o pneu duro é de cerca de 1,7 segundo, 1,8 segundo. Portanto, aqui vão tentar esticar ao máximo
o seu turno com pneus soft, médio e o mínimo tempo possível com o pneu duro. Sem dúvida. É isto que se espera desta corrida. Há aqui muitos fatores. O fator estratégia aqui é fundamental. Já tivemos acesso a saber o que é que o Porsche vai fazer. Portanto, o Porsche vai começar com os pneus médios. Depois vai entrar o Daniel Carmo na segunda parte da corrida com o pneu duro e vai efetuar apenas duas voltas. E depois o Sugawara vai entrar na parte final para, com pneus moles, tentar, aí sim, sem poupar gasolina, ir para a frente e tentar lutar por esta vitória do Manufacturer Series. Isto quando damos oficialmente aqui o pontapé de saída desta grande final, com estas bonitas imagens do Gran Turismo World Tour Manufacturer Series, aqui desde o Hangar 7 da Red Bull em Salzburgo, para aquela que é a grande final deste Manufacturer Series no circuito de Spa-Francorchamps. E é este o troféu que todos vão querer levar para casa hoje, é o troféu do Manufacturer Series, aquele que todos ambicionam, naturalmente, isso não há dúvida nenhuma. Categoria 3, carros de GT3 todos prontos. Tudo pronto na grande partida saída. Já. Tudo pronto, e é isto. Gonçalo, muita expectativa, a tensão é evidente aqui no ar. Há aqui muitos pilotos inexperientes, primeira vez que aqui estão, e é isto. Na frente vai partir Pettincini ao volante do Audi. Na segunda posição vai largar Baileys, o carro o Porsche, companheiro de equipa de Daniel Lucarmo. Terceiro é Lartilot ao volante do Mercedes, com Latvowski como seu companheiro de equipa. Bentley ao volante do Peugeot. Na quarta posição, e na quinta posição sai o Ford, conduzido por Wilk. Na sexta posição está o Aston Martin, conduzido por Félix Portilla. Sétima posição, Vinícius Neto, brasileiro, vai arrancar aqui ao volante do Jaguar na sétima posição. Em oitavo é Bishop, piloto também com já muitas passagens aqui pelo World Tour, ao volante do Toyota. O Lexus com Beauvoir ao volante a sair da nona posição. Na décima posição, Avancino. Chevrolet, décimo primeiro é Iseri, o piloto ao volante do BMW. E, por último, na décima segunda posição, Cotton, piloto ao volante do Hyundai, que não terá tarefa fácil aqui, largando do final da grelha. Estratégias, temos já acesso, portanto, Audi e Porsche com pneus médios, Mercedes e Peugeot com moles. Curiosamente, vejo a Mercedes com moles. Eu achei que iam guardar os moles para o Latvowski, mas lá está, várias estratégias e muita coisa pode acontecer. Temos convém maioritariamente dizer os pilotos da frente com médios e moles. Sim, convém dizer que a diferença entre o médio e o mole também não é assim tão grande. Mas espera que seja. Espera-se que seja cerca de 4 décimas mais lento o pneu médio, portanto, os 4 décimas pode ser que o Latkovski consiga fazer no braço. No braço, exatamente. Mas também esperemos que o Daniel do Carmo, com os pneus duros, consiga também mostrar toda a magia brasileira e manter a luta pela vitória até ao final. Quando estamos já no bus stop, aquele que é um dos pontos principais de ultrapassagem deste circuito de Spa-Francorchamps, são vários os pontos de ultrapassagem importantes aqui no circuito de Spa-Francorchamps, e a saída alargada é agora, e com o Audi na frente. O Audi na frente, e atenção, é a largada aqui da finalíssima do Hugan, do Manufacturer Series. Para já Audi na frente, atenção, Porsche mostra-se, mas é apenas ali para criar alguma confusão. E atenção, o Mercedes a passar por fora. Que grande ultrapassagem do Mercedes. Com tudo ali, Mercedes guiado por Lartilot ali, com tudo, e sem medo. Está por dentro agora para o Rouge muito importante. Vamos ver aqui também o que é que o Mercedes consegue fazer no cone de aspiração nesta saída do Rouge. Atenção, com o Rouge, é uma curva que, apesar de ser muito rápida, também é muito complicada. E vê-se ali uma saída! É exatamente aquilo que eu estava a falar, e vemos ali uma saída muito grande por parte do Peugeot. Peugeot para já cair já lá para trás. Isto quando... Ouça, lá está, esta pista não permite erros mesmo. Não, e atenção, o Mercedes vai mesmo passar para a frente. Que grande ultrapassagem deste Mercedes. E quem aproveita também é o Porsche. Porsche que está por fora agora para esta... consegue. Consegue, muito bem ali o Porsche. O Audi a cair para a terceira posição. Relembro também, Duarte, que é muito importante neste circuito não cometer o erro. É muito fácil de utilizar ou passar os track limits, aqui principalmente na saída do Rouge. Aqui em Blanchimont também vai ser um ponto importante. Portanto, é muito fácil de ultrapassar os track limits e levar penalizações nesta corrida. Portanto, é muito importante também fazer essa gestão por parte dos pilotos que estão a conduzir. Sim, nesta fase da corrida, naturalmente o Mercedes a querer ir embora, ele sabe que está com os pneus moles, apesar de não haver uma grande diferença para o pneu médio, a verdade é que tem que ir embora e tem que tentar cavar aqui alguma distância. Do nosso lado, claro, queremos que o Porsche se mantenha ali o mais próximo possível do Mercedes.
e Mercedes, que em termos de estratégia, convém dizer, deixou o Latkowski para o terceiro turno. Portanto, vai ser muito interessante ver o Latkowski a terminar, o que é que vai acontecer. Entretanto, o Mercedes consegue abrir já cerca de um segundo para o Porsche. Porsche está a ser conduzido pelo Bayless e que está, neste momento, com o Audi na terceira posição. Audi que está a ser atacado pelo Aston Martin. Aston Martin que está a ser conduzido pelo Nick McMillan. Pelo Félix Portilla. Claramente estes prognósticos e estas previsões do tempo que o pneu médio perde para o médio do para o mole são meramente previsões, porque depois em pista tudo é diferente. E veja-se a diferença com o Mercedes, que o pneu mole já abriu para o Porsche. 1.2 em apenas, nem é uma volta, porque ele passou para a liderança na primeira volta. Exatamente. E atenção, Jaguar, lá está, o pneu duro é utilizá-lo apenas uma volta, o Jaguar parou já, efetuou já a sua paragem, logo na primeira volta. Já tirou da frente aquele problema que tinha com o pneu duro. E veja-se, o Peugeot caiu muitas posições. O Peugeot arruinou por completo a corrida. Com aquela saída ali depois da do Rouge. Vamos ver aqui o Aston Martin como é que sai. E aqui o Aston Martin sai bem, entra no cone da aspiração do Audi. Audi que não é o carro com maior velocidade. Não, não é. Nem na realidade, nem nenhum. Nunca foi. O Audi nunca foi um carro de muita velocidade de ponta. Mas é um carro muito equilibrado. Sem dúvida. Quem vem com tudo é ali o Toyota. Toyota que é um carro com excelente velocidade de ponta e, portanto, aqui é um circuito que poderá ser bastante favorável. Vamos ver o que é que conseguem fazer eles, que já estão na sexta posição. Sim, e quem está a fazer um excelente turno de condução nesta fase da corrida é mesmo o Porsche, que nesta altura é guiado por Bayless e mantém-se apenas ali 1.6, 1.7. Veja essa saída, a repetição da saída. E ainda recebe ali um toque. Ah, do Lexus. Por isso é que o Lexus também se atrasou bastante. Ok, o Lexus embateu ali violentamente. Um acidente, aliás, muito parecido ao acidente que houve lá na Fórmula 2 há cerca de 3 semanas, que infelizmente vitimou de forma mortal Antoine Hubert. Foi um acidente muito parecido. Eduardo, quando estávamos a falar de quanto o Toyota poderá ser competitivo neste circuito de Spa-Francorchamps, relembro que o Toyota, por exemplo, está com pneus duros e na sexta posição, portanto já subiu a alguns lugares, está na sexta posição com pneus duros e portanto, bastante interessante os tempos por volta que estão a fazer com este pneu. O Porsche é que, lá está, perde cerca de um segundo ponto 2 por volta, mas vai abrindo para o Audi, que também está com pneus moles e com pneus médios. Portanto, o Porsche parece-me estar aqui no seu ritmo e a fazer a sua corrida de uma forma muito sólida. Sim, tínhamos falado que o Porsche seria um carro muito equilibrado para este circuito de Spa-Francorchamps, portanto um dos candidatos à vitória. Isto quando vemos aqui uma travagem tardia do Toyota, se alargar bastante a saída e portanto a perder aqui muito, a ser pressionado pelo Corvette, que acaba por sair melhor deste bus stop, mas e consegue inclusivamente ultrapassar para esta primeira curva. E atenção aqui ao Chevrolet, que como sempre é um pouco o carro tampão, digamos assim, é o carro que bloqueia aqui todo o mundo. Vamos ver, ele que acabou de ultrapassar o Toyota, mas vamos ver que o Toyota tem excelente velocidade de ponta e se fizer bem esta curva, o Rouge poderá no cone de aspiração conseguir ultrapassar. Atenção aqui, o Aston Martin completamente colado ao Audi, lá está, o Audi não é mesmo o seu ponto forte, a velocidade de ponta, e vamos ver se vai dar. Está por fora o Aston Martin, não vai ser fácil aqui. Mas pode obrigar aqui a freada, aqui fora os limites, mas não, o Audi freia ali muito tranquilo. Sim, muito bem nesta situação, Pettinici a dar a parte de fora ao Nick McMillan, aliás ao Félix Portilla, e portanto a dar no fundo o lado menos favorável, porque a curva estava era para a direita, e portanto, e o Audi que acaba por ter ali uma ligeira saída de traseira, mas a controlar muito bem o Pettinici. Pettinici tem sido uma boa surpresa. Neste round do Gran Turismo World Tour aqui na Áustria. Sem dúvida. E poderemos assistir aqui a uma dupla vitória da Mercedes, eles que já venceram em Nova Iorque. Esperemos que não. A Porsche está na guerra também. Mas para já, grande turno aqui também do L'Artillot, colega de equipa do Latvovski. Portanto, com os pneus moles, claro que são mais rápidos, claro que sabemos que o próprio Porsche está com pneus médios, portanto há aqui uma grande diferença, mas de qualquer forma grande turno para já do L'Artillot, que logo na primeira volta passou para a frente e tem vindo a cavar aqui uma diferença que pode ser fundamental na parte final da corrida. Eu estou quase que a apostar que o segundo piloto do Mercedes, aqui o
neste caso o Félix, vai fazer um turno bastante muito curto com pneus duros e vai deixar os pneus para médios para o Latkovski fazer um turno mais longo no final. Também me parece. E, talvez tentar lutar pela vitória no final. Isso quanto portanto, aqui o Porsche, esta a Porsche e a Mercedes no último stint deverão estar alternadas. Deverá estar a Porsche, aliás, vai estar a Porsche com o pneu mole e a Mercedes com o pneu médio. Exatamente. E vamos ter exatamente nessa parte final da corrida o Sugawara contra o Latkovski. Isto quando temos terceiro, quarto e quinto. Quando estamos aqui na torcida, aqui forte pela Porsche. E é isso aqui, torcida aqui. Vamos lá Daniel do Carmo com a Porsche lutar por essa vitória. Isto quando temos aqui quatro carros praticamente colados. Vamos ver se o Audi consegue uma vez mais aqui sair bem do arroz. Tens ali uma ligeira saída traseira à meia da curva. Entretanto, o Aston Martin consegue entrar no cone da aspiração. Vem lá atrás, um pouco mais atrás, e portanto não vai conseguir aproveitar o cone da aspiração. O Ford e, mais uma vez, o Pettinici a dar o lado de fora ao Aston Martin. Ui, aqui a grande guerra! O Audi aguenta, aguenta aí, Audi! Isto também é bom para nós, porque estes pilotos vão lutando e vão perdendo distância para o Porsche do Daniel do Carmo. Exatamente, mas muito bem aqui, muito seguro Pettinici a dar sempre o lado de fora, a manter a calma, a garantir ali que faz mais uma volta à frente do Aston Martin e do Ford e a tentar também atrasar um pouco o Aston Martin para que o Aston Martin possa lutar aqui com o Ford e a dar um pouco de mais margem para poder respirar. Enquanto isso, também se aproxima ali o Chevrolet e o Toyota com pneus duros mantém-se ali também logo atrás do Chevrolet. Sim, o Toyota está a fazer uma excelente corrida, sem dúvida. O Toyota vai aguentando ali este grupo da frente, este grupo que no fundo vem desde o Audi, o Aston Martin, o Ford, o Chevrolet, e ele vem na cauda deste grupo. Muito bem, grande turno nestas primeiras 4 voltas do Toyota, conduzido para já por Bishop. E grandes guerras aqui, este grupo muito compacto, o tal grupo que estávamos a falar, mas lá à frente o Porsche, a verdade é que estavam aqui várias pessoas a comentar aqui no YouTube que o Porsche não está a perder muito para o Mercedes que está com os pneus moles. É verdade, não está, está a perder cerca de um segundo ponto 2 por volta, um segundo ponto 3, mas mantém-se com muito boas possibilidades de, na parte final da corrida, vir aqui a surpreender o Mercedes. Se bem que na parte final o Mercedes vai estar a ser conduzido pelo Latkovski. Portanto, há aqui o reverso da medalha. Vamos ver. Muita corrida ainda pela frente. Mas muita impressão nesta parte. E temos aqui o Toyota que vai então para as boxes. Ele que acaba por fazer bastantes voltas, 4 com pneus duro. Portanto, agora vão poder atacar muito mais com o pneu mole e com o pneu médio, naturalmente. Vamos lá está, também. O Toyota aqui na paragem. Falámos que o tempo de paragem era bastante elevado, portanto, a perderem muitos lugares os pilotos quando fazem esta troca de piloto e troca de pneus, com o reabastecimento também. Muitos litros aqui, lá está, são 3, ele pôs 20 litros de gasolina, 18 litros, enquanto que o Lexus de Carrasa vai pôr ainda mais litros. Não. Mais uma vez o Audi a defender, a dar somente o lado de fora ao Aston Martin. Aston Martin que acaba por não aproveitar. Muito perto também está o Ford e o Chevrolet também completamente colado neste momento. Diz aqui o Sirius Black que o Daniel do Carmo está realizando um sonho. Sim, é verdade. Ele está muito feliz. Ele está a viver aqui um verdadeiro sonho. E seria ainda um sonho mais bonito se resultasse a vitória final, Gonçalo. E é possível, vamos acreditar, o Porsche está realmente muito competitivo, estão a fazer um turno bastante bom, eles têm uma margem bastante boa para o Audi, Aston Martin, Ford, Chevrolet, que continuam aqui em luta acesa e, portanto, a perder tempo volta após volta. O Mercedes, com isto, também tem conseguido tranquilamente abrir a sua distância para o Porsche, mas era esperado, uma vez que estamos com os pneus mais moldes e, portanto, mais rápidos. Portanto, até agora, Duarte, muito poucos erros e tudo dentro daquilo que estávamos à espera, ou seja, uma corrida muito animada com o Mercedes a abrir, porque era dos carros da frente. Já se esperava. Com pneus mole. Claro. Sim, para já pouco trabalho aqui para a direção de prova, para os comissários desportivos, felizmente, porque é isso que nós queremos, corridas limpas e corridas com fair play. Vemos aqui o Latkovski que vai entrar no carro no terceiro stint, ele vem ver aqui quantos litros é que quanto é que o Vinícius Neto, aliás, talvez tenha sido,
não sei, não percebi bem, mas ele deu aqui a volta aqui ao este verdadeiro estádio, isto é praticamente um estádio, e veio ver quantos litros é que os pilotos tinham metido no seu carro. Isto quando temos o Audi a abrir ligeiramente e a ter aqui algum tempo para respirar em relação ao Aston Martin, que Aston Martin está a ser muito pressionado pelo Ford também, mas mais uma vez eu vou dizer que este Pettinici tem sido uma agradável surpresa, não comete erros, bastante rápido, consistente, constante nos seus tempos. Ele não está muito rápido aqui, e aguentar, dita, mas não comete erros, é o que tu e aguentar muito bem a pressão e a manter-se na terceira posição. Portanto, o Daniel Carmo há pouco dizia-nos que o Porsche vai dar 8 voltas, portanto faltam 2 voltas para efetuar a sua paragem. Falávamos há pouco, e bem? E estamos a falar que o Daniel Carmo vai ser o segundo. Vai ser o segundo que vai dar 2 voltas com o pneu duro, como ele nos dizia há pouco. Atenção, o Hyundai faz agora a sua paragem, mas o Hyundai está completamente fora desta corrida, está obviamente fora da luta por qualquer posição de destaque. E parece-me que a vitória, Gonçalo, ou algo nos escapa, ou vai ser decidida mesmo entre a Mercedes e a Porsche. Sim, a Mercedes que tem a volta mais rápida da corrida, que faz a volta mais rápida da corrida, inclusivamente no último tempo, no, na última volta, 2.17.4.4.1. O Porsche 2.19.0 na última volta, o Porsche. Exatamente. E o BMW que acaba de bater o melhor tempo da corrida com 2.16.8.6.7. BMW que está neste momento a ser conduzido pelo Coque López. Claro, Coque López, grande e muito simpático piloto espanhol que está a realizar um excelente turno. Não tiveram um primeiro stint fácil, mas atenção, que a BMW agora com pneus moles vai querer aqui recuperar posições. Não há dúvida. E Coque López que é um dos grandes animadores destas... Sim, destas, é uma presença destas, habitual. Destas finais de Gran Turismo. Ele muito tem, teu amigo, aliás, ele tem uma excelente relação contigo, Gonçalo. É considerado um dos pilotos mais rápidos aqui do Gran Turismo World Tour e, mais uma vez, a mostrar isso ao fazer 2.16.8.6.7 agora nesta, que é a sua primeira volta, com pneus moles. Exatamente. Para já, 6 voltas da corrida cumpridas, vamos entrar, atenção, o Audi vem para a boxe, atenção, Pettinici vem para a boxe. E vai entrar para o seu lugar, Hunter. Hunter, piloto, o piloto da Nova Zelândia. Audi é que mete pneus moles e, portanto, vai deixar para Grady fazer o último turno, e então com os pneus mais de mistura, mais dura. Exatamente, aqui uma estratégia diferente, diria assim, da Audi. Mas vamos ver, pode ser que dê resultado. A maioria das equipas que vão lutar pela vitória vão deixar os pneus médios ou moles para o final, nomeadamente a Mercedes e a Porsche. A Mercedes vai terminar com os médios, provavelmente, e a Porsche já sabemos que vai terminar com os moles. Portanto, essa informação já nos foi dada pelo Daniel. Mas vamos ver. Neste momento há uma coisa que é certa, em pista estão apenas pilotos com pneus médios e moles. Já reparaste, Gonçalo? Exatamente. E temos aqui uma repetição de ultrapassagem do Coque López ao Toyota. Toyota que neste momento é conduzido por Pajandé. Não, por Marco Rodrigues. Portanto, uma luta espanhola. Luta espanhola. O Audi completamente ao ataque. Na última volta, o Mercedes rodou em 2.18.2. O Porsche em 2.18.8. Portanto, foram mais 6 décimos de segundo aqui ganhos. Mas lá está, estes 7 segundos em 7 voltas dá uma média de 1 segundo por volta. Não me parece que seja um mau trabalho por parte do Bayless. Parece um turno bastante sólido do Bayless. Sim, estamos a entrar agora na 8ª volta. Vamos entrar, os 3 primeiros vão entrar agora na 8ª volta. E está quase no limite para começarem a fazer a sua troca de piloto. E troca de pneus também. Atenção, se terminasse agora, a Mercedes seria a campeã deste Manufacturer Series com a Porsche logo atrás. Portanto, a luta pela vitória vai ser determinante para saber quem é que leva para casa o título da Manufacturer Series. Quem ficar na frente, ganha. É simples. Mercedes mais um é dois. E entra agora mais uma, faz mais uma volta e vai entrar na sua 8ª volta. Porsche também a não parar nesta volta, portanto vai fazer pelo menos 8 voltas. Vamos ver aqui o Aston Martin que entra agora na 8ª volta também, portanto não há aqui ninguém a parar. Vemos ali o Chevrolet a entrar para a boxe, portanto vai dos 5 primeiros, é o primeiro
entrar na box para fazer a sua troca. E vai pôr pneus duros. Para pneus duros. Portanto, lá está, a maioria das equipas vão guardar pneus ou médios ou médios ou molos para o final. Entra para o carro Svendimann. Sai Portilha, aliás, sai Avanzino e entra Svendimann. Mais um estriante, aliás, mais dois estriantes, Gonçalo. Mais dois estriantes. São muitos estriantes. Os Chevrolet são dois estriantes. São muitos estriantes neste... Muitas caras novas. Neste Gran Turismo aqui, esta ronda da Áustria, do Hangar 7 aqui da Red Bull. Sim, é... Temos aqui grandes batalhas. Os pilotos, nós olhamos para os pilotos, vemos a concentração com que eles vivem e o foco que estão, principalmente os pilotos que estão prontos para entrar... O foco não é muito diferente de um carro de competição real, em termos de foco. Em termos de concentração, em termos de foco, em termos de motivação, estamos a falar do topo do automobilismo mundial. Do automobilismo mundial. São pilotos que estão muito habituados a isto, mas não deixam de estar, obviamente, nervosos e concentrados e focados em fazer um bom trabalho. Lembro que um erro aqui custa caro. Estes pilotos, estamos a falar dos melhores do mundo e, portanto, são pilotos que, por natureza, não cometem muitos erros. Exatamente. E só para se perceber um bocadinho, cada vez mais os pneus médios do Porsche, que está a ser conduzido, como já falámos, por Bayless, estão a chegar, ou por outro, os pneus do Mercedes é que estão a perder rendimento e, nesta altura, já nem está a perder o Porsche. Portanto, mantém os mesmos 7 segundos que estava na volta anterior. É esta a volta que o Porsche vai parar. Vamos ver se o Mercedes também vai fazer isso. Essa é que é a grande questão. Se o Mercedes vai manter-se em pista mais uma volta ou parar. Eu penso que vão parar os dois nesta volta, mas vamos ver. Eles começam a perder algum tempo para os pilotos que estão com pneus mais frescos. Se compararmos, por exemplo, a volta que faz agora o BMW, o Lexus e vem e o mesmo Toyota, para o Brox, é o que eu estava a dizer. Comparado com a última volta do Mercedes, já estão a perder cerca de um segundo e meio. Portanto, temos aqui a paragem de Mercedes. Para com 31 litros de gasolina e vamos ver onde é que o Porsche, quantos litros tinha o Porsche? Também vem para a box. Mercedes que acaba por fazer a estratégia que nós tínhamos falado, era ou seja, os pneus duros para Rodrigues. E a Porsche também vai fazer isso. Provavelmente para um turno mais curto, para deixar o lado de com pneus moldes para o Mercedes mais tinha 31 longo. Litros e vai sair agora. Vai sair a Mercedes com 70. Atenção. Mas temos aqui Mercedes vai para. Temos aqui algumas estratégias interessantes. 85 litros para o Mercedes. Repara, Mercedes a pôr agora muita gasolina para ir até ao final e, claro, saber que este turno vai ser muito mais curto. Complicado e mais curto. Este claro. Turno vai ser provavelmente muito curto, daí terem posto muita gasolina para fazerem um turno curto, um stint curto, com o Latkowski com um stint mais longo depois a terminar a corrida. Quem se manteve em pista foi o Porsche. Esta, e tinha-nos dito, tinha-nos sido confirmado pelo Daniel que ele iria parar à volta 8. Mas, talvez aqui uma tentativa de uma estratégia diferente. Quando temos aqui o Audi no final da Camel Straight a tentar ultrapassar, portanto aqui posições invertidas e a conseguir uma travagem bastante forte. O Audi, que obviamente está com pneus moles, quando comparado com o Aston Martin com pneus duros e, portanto, a forçar a ultrapassagem, mesmo por fora, mas a conseguir travar bastante mais tarde. Portanto, uma penalização também para o Mercedes. Uma penalização não. Para o Mercedes, atenção, é verdade. Isto pode ser... não muito, mas um pouco penalizador na luta pela vitória. Mas ele tem alguma vantagem em relação ao BMW? Portanto... Não, não é o BMW, o problema é o tempo que vai perder para o Porsche. Nesta fase é crucial aquela vantagem que ele ganhou. Ele pôs muita gasolina, saiu com 81 litros. Vamos ver o que é que vai fazer o Porsche. Vamos ver quando é que ele vai sofrer essa penalização. É meio segundo, mas será o suficiente, provavelmente, para que o Coque Lopes o ultrapasse. E agora interessante será ver, o Porsche já, pelos foi confirmado, já deveria ter parado, mas vai provavelmente parar nesta volta. Ui, Coque Lopes agora aqui com uma passagem por cima do corretor bastante agressiva a fugir bastante traseira. O Coque Lopes que está, relembro, com pneus moldes contra os pneus duros do Mercedes, portanto não há muito a fazer, ainda por cima o Mercedes com uma penalização para cumprir, portanto é muito provável que depois de Blanchimont na travagem para bus stop, o BMW de Coque Lopes vá atacar no fundo da travagem, conseguir travar mais tarde e ultrapassar o Mercedes, que será uma presa fácil, digamos assim, para este Coque Lopes. De facto, atenção, paragem Coque Lopes, o Coque Lopes. Ui, atenção aqui, muita confusão do Coque Lopes e quem vem para a frente, e o Mercedes vem para a boxe uma novamente. Volta, era aquilo lá está, que nós era uma falar, volta apenas. E deixar o Latkowski com... Mas aquilo que me estranha um pouco, Gonçalo, é os 77 litros que o Mercedes tem. São 7 voltas que ele tem que fazer. Parece-me
talvez demais. Eles vão andar a fundo até ao final. Não vão ter que poupar minimamente. Agora vamos ver o Porsche. Porsche não para. Porsche não parou. Porsche mantém-se em pista, Gonçalo. Repara. Ah, não, já fez a paragem. Mas muito interessante aquela aqui. Interessante que para o Coque Lopes. Está agora o Daniel Carmo no volante. Que bonito. Coque Lopes que quase que teve uma saída de pista, porque quando tentou fazer uma travagem mais no limite para ultrapassar por fora o Mercedes, que estava com pneus duros, deparou-se com um Aston Martin muito lento e, portanto, teve que alargar a trajetória no fundo e, portanto, perdeu algum tempo. Muitas estratégias agora em perspectiva. A Porsche está agora com Daniel Carmo ao volante. Daniel provavelmente vai apenas mesmo cumprir esta volta. Não que seja o piloto mais lento da equipa, antes pelo contrário, ele há pouco esteve muito bem na semifinal, mas a verdade é que Sugawara é um piloto com muita experiência e cabe-lhe a ele a tarefa depois de entrar com os pneus moles e tentar levar a vitória para a Porsche e para nós, brasileiros e portugueses, língua portuguesa, que esta vitória venha para nós. Numa altura em que o Mercedes continua a penalizar, mais um erro do... Aqui o replay do Coque Lopes, é do Coque teve Lopes. Que alargar bastante para não entrar pela traseira do Aston Martin, isto quando ia tentar fazer ou forçar a ultrapassagem ao Mercedes. Sim, é verdade, e está aqui, e está-nos a dizer aqui bem, o CRT Dom Bonomi, que o Porsche encheu o tanque e mesmo assim vem na frente. É verdade, mas atenção, porque a guerra deste Porsche é com o Mercedes. E o Porsche vai agora provavelmente entrar no pit nesta volta para fazer a última paragem e passar o volante para o Sugawara. Vamos ver, Coque Lopes está para tirarmos na traseira do Aston Martin. Relembro que Coque Lopes tem pneus moldes, o Aston Martin está com pneus duros, portanto vamos ver se o Coque Lopes consegue fazer aquilo que tentou fazer há pouco ao Mercedes, porque é normal que o Aston vá tentar fechar, mas já não. Já está, Coque Lopes muito incisivo e atenção, lá está Porsche. Oh, e Lopes vai para a boxe, portanto uma ultrapassagem um bocado... O Porsche não tinha enchido o depósito, o Porsche vai agora sim encher o depósito, portanto agora sim vamos ver onde é que este Porsche vem parar. Vai, claro, ter que pôr muita gasolina, vai pôr os pneus moles, vai sugar o ar, entrar para o volante. Toda a gente aqui a encher os depósitos agora. E o BMW de Coque Lopes, que não arriscou fazer mais nenhuma volta, porque estava somente com 7 litros no depósito. E, portanto, teve, apesar de ter forçado aquela ultrapassagem, percebeu que ia ter que entrar para a boxe, seja de que maneira for. Onde é que vem parar aqui o Porsche? 64 litros, é muita gasolina agora. Vamos ver até onde é que vem. Perde, naturalmente perde a diferença e está muito longe do Mercedes. Claro, está com os pneus moles, mas está bastante longe, está a cerca de 10 segundos da Mercedes. Mas vai ser interessante, Duarte, assistir a este final de corrida. Temos ainda 6 voltas pela frente, temos Mercedes como o primeiro daqueles que já fizeram duas paragens, com o Porsche o segundo dos que já fizeram duas paragens. Relembro que as paragens aqui são longas e demoradas e, portanto, temos aqui uma diferença de... Vamos ver se conseguem o Porsche que está a ser conduzido. Sugawara, que é um piloto muito experiente, muito rápido, como vocês sabem. Sim, agora a grande questão aqui é, há pouco vimos o Mercedes abrir 7 segundos para o Porsche com os pneus moles e o Porsche com os pneus médios. Agora estamos no reverso da medalha e temos sensivelmente as mesmas voltas, estas 7 voltas. Mas com dois dos pilotos mais rápidos, deste Gran Turismo. Não vai ser fácil a Porsche levar esta vitória para casa. Em condições normais, o Mercedes de Latvowski vai aguentar mesmo esta vitória. Mas faltam 6 voltas, muita coisa pela frente. E há aqui uma outra questão que pode entrar na equação também. Vamos ver quantas voltas vai demorar o Lexus ainda a entrar na guerra com o Mercedes. O Mercedes que poderá perder algum tempo nessa luta. Portanto, se o Lexus vier para a boxe, deixa o Mercedes com caminho livre. Se o Lexus não entrar para a boxe nestas próximas voltas, é muito provável que o Latkowski perca algum tempo atrás dele. Sim, isso é um bom ponto, sem dúvida, ainda que Gonçalo, não sei se tens em memória, mas o Lexus já utilizou os pneus duros ou ainda vai pôr os pneus moles? Lexus. Esse é um ponto. Eu penso que o Lexus tenha arrancado com os pneus. Aston duros. Martin. Portanto, passa. O Lexus vai pôr os pneus moles. É. Aliás, faz isso agora mesmo. Está agora mesmo. Portanto, o Mercedes não perde tempo. Passa mesmo para a frente sem perder tempo. E agora vamos de facto ver o Porsche a saltar para a segunda posição e o Porsche a saltar para a segunda posição. E aí vamos ver a real diferença do Porsche para o Mercedes.
e começar a tomar atenção aos tempos por volta, que na última volta, por exemplo, tivemos o Porsche ligeiramente mais rápido que o Mercedes, mas ainda não suficiente para fazer a tal diferença que vamos precisar para que o nosso Daniel Carmo leve a vitória para casa. Sim, para já há uma coisa que é verdade, é uma excelente estreia aqui do Daniel Carmo no Gran Turismo World Tour. Mesmo que não leve a vitória para casa, é uma excelente estreia do Daniel Carmo. Sem dúvida, sem dúvida. Um piloto muito simpático e que tem mostrado que tem muita rapidez e muito potencial para continuar aqui junto com os seus colegas a defender a sua posição aqui no Manufacturer Series. Portanto, temos aqui uma guerra interessante entre o Porsche e mesmo, é uma guerra de brasileiros, no fundo, apesar de não estar nenhum brasileiro ao volante, mas tanto o Porsche como o Jaguar são carros de colegas de equipa de pilotos brasileiros. Portanto, repara onde é que este Jaguar vai parar. Sim, com uma estratégia totalmente diferente, já fez as duas paragens, está com os pneus mãos e não esquecer vai também, até ao final. Não esquecer também o Toyota, que está neste momento a ser conduzido por Yamanaka, que aparece ali logo atrás do Jaguar também. Portanto, estamos aqui a falar já de luta por posição e sem terem que parar. Sim, muita, e agora sim entra no Lexus. Também no Lexus está ao volante o Carrasa. O Carrasa entrou para o volante do Lexus. Está na décima posição, infelizmente não tem sido aqui uma corrida fácil. O Lexus nunca se adaptou bem na primeira corrida no Red Bull Ring, e aqui teve logo um acidente na primeira volta e não tem sido uma corrida fácil para o Lexus, que agora está a ser conduzido por Carrasa. Só em termos de curiosidade, temos o Mercedes de Latkowski. Vamos ver quanto é que roda nesta volta. 2.18.773 na volta anterior, agora contra 2.17.5, por exemplo, do Toyota. Portanto, roda agora em 2.18.0 o Mercedes e 2.17.8 para o Ford. Vamos ver quanto é que roda o Porsche. Este sim é que nos interessa agora perceber. 2.18.0. Portanto, não chega. Este ritmo claramente não chega. Não é um ritmo bom. Quem sua vem num ritmo diabólico é o Yamanaka, que acaba de fazer 2.16.849, Gonçalo. Um excelente tempo do Yamanaka, que é aquilo que estávamos a falar. Isto nada está garantido, e de facto temos aqui o Jaguar colado na traseira do Porsche. Temos o Toyota cada vez mais rápido e mais esperto do Jaguar. Portanto, o Toyota que vem com tudo. Yamanaka é um piloto bastante rápido, muito experiente e com um carro que com uma excelente velocidade de ponta, que poderá ser bastante favorável. Veja-se a velocidade de ponta, de exatamente, facto. Aqui neste circuito de Spa-Francorchamps. E atenção que o Porsche está aqui a dar tudo o que tem para aguentar este terceiro lugar, que no fundo é um segundo lugar real, porque neste momento o Ford ainda não efetuou a sua paragem, mas não está fácil de segurar ali o Jaguar e o Toyota atrás. Principalmente o Toyota, que vem endiabrado. Vem diabólico. Yamanaka ao volante a fazer a melhor volta da corrida, 2.16.8.49 nesta última volta. Vamos ver se consegue ultrapassar o Jaguar. Eu lembro que estão os três com pneus de mistura mais molde. Se terminasse agora a Mercedes, lá está, já tínhamos dito há pouco, vencia, mas quem era segundo, curiosamente, era a Ford. Yamanaka dar aqui. Que também sabemos que a Ford ainda não parou. E atenção, Yamanaka aqui, muito perto aqui do Jaguar. Encostado na traseira do Jaguar. Ai, atenção ali, Jaguar protege, o Toyota logo ali da cola. Quem ganha com isso é o Porsche, e são boas notícias para nós. Yamanaka a preparar a ultrapassagem cada vez mais. Ui, é pinos pelo ar, é tudo, atenção. Atenção que esta guerra está para durar. Aguenta, coração! Toyota que é extremamente rápido em velocidade de ponta, ele que vem no cone da aspiração, portanto, tudo indica que na saída daqui de Blanchimont ele obrigar atenção, o Jaguar ainda obriga, e muito bem o Jaguar ali. Ui, mas agora vai ali, larga, atenção. Toyota vai tentar aqui no bus stop ou não, vamos ver. Na paragem da caminhoneta, não vai porque ali não estava perto o suficiente. Mas prepara agora aqui a saída aqui com força. E atenção, esta guerra vai para durar. Vamos ver se Yamanaka consegue fazer bem esta primeira curva de Spa. Portanto, é uma curva que podes preparar ao Rouge. O Rouge mais perto possível do Jaguar para entrar no cone da aspiração e no final da reta, com a sua superior velocidade de ponta, conseguir ultrapassar o Jaguar. Atenção, vamos ver. É isto que nós gostamos. Guerras até ao final. Se a guerra da vitória está mais ou menos entregue ao Mercedes, atenção, porque
Porsche, bem. Jaguar e o Toyota está ao rubro. Saiu muito bem o Yamanaka. Vai dar agora, vamos ver, atenção. Toyota ali, põe-se lado a lado, vai estar lado a lado. Mas o Jaguar aguenta ali, está por dentro. O Jaguar está por dentro, tem um lado privilegiado para a curva. Mas atenção, Toyota, e grande, a travar tarde. A travar muito tarde, mas a aguentar. Espetacular, este Yamanaka está a pôr toda a gente aqui de olhos em bico, Gonçalo. Excelente ultrapassagem de Yamanaka, de facto aquilo que nós estávamos à espera. Yamanaka é um piloto muito rápido, muito experiente, com um carro que é extremamente eficaz aqui neste circuito de Spa-Francorchamps e, portanto, agora vai ser uma ameaça direta ao Porsche conduzido pelo japonês Sugawara. E agora é uma guerra de japoneses ali entre o terceiro e o quarto. No Porsche segue... Sugawara. Segue o Sugawara, como estavas a dizer, e logo atrás, ao volante do Toyota, segue aí sim Yamanaka. O Yamanaka. Portanto, uma guerra de japoneses. Uma guerra bem divertida. Exatamente. Quando temos na frente o Mercedes a rodar em 18.941 contra os 17.604 do Porsche e, portanto, estamos aqui a falar já do Mercedes a perder mais de um segundo por sim, volta. Sim, mas não chega, Gonçalo. Faltam 4 voltas, repara, são 9 segundos. É muito complicado do Porsche chegar ao lado. E depois há uma coisa é chegar, outra coisa é passar o Latkowski. Sim, e acima de tudo temos um piloto como o Latkowski que não comete erros e principalmente quando está sem pressão, como está agora o Latkowski, portanto aqui tranquilamente, no fundo a defender a sua vitória. Mais uma de Latkowski, mais está uma. Se confirma. Será a segunda e depois também já de um segundo lugar na ronda de Nordschleife. Sim, piloto que mais pódios fez. Faltam as vitórias no Nations Cup. Repara, em termos de Manufacturers Unidos, o Latkowski é sempre muito forte. Na Nations Cup ainda não conseguiu mostrar todo o seu potencial e valor. E temos aqui o Lexus a levar um aviso de condução antidesportiva, portanto temos na imagem o Latkowski tranquilamente, quando o Porsche já está com o Toyota coladinho na traseira. Vamos ver como é que sai o Toyota aqui. O Rouge é um ponto muito importante para quem segue atrás e coladinho. E muito bem. E agora não vai bem, ser fácil, porque bem, a velocidade de ponta deste, velocidade de reta deste Toyota é impressionante. Vamos ver lado a lado. Aguenta aí, aguenta. Vai ter que travar tarde o Porsche, mas não vai ser fácil. Não vai ser. Yamanaka, já está. Yamanaka a passar para a frente. A velocidade de ponta deste Toyota é diabólica. E agora vamos ver qual é o Toyota que acaba de fazer a melhor volta da corrida, pois melhor 16, ainda o seu tempo. 16.839. E portanto, isto o Toyota sim é capaz de, com este andamento, conseguir ainda três fazer voltas, frente ao Mercedes. Vamos ver. É muito otimismo, porque são 9 segundos. São 9 segundos e faltam 3 voltas. Parece-me que a vitória está entregue ao Mercedes em condições normais. Agora, entre a Toyota e a Porsche, não me parece que o Sugawara tenha entregue já esta vitória de mão beijada à Toyota. Quem vai ter que parar também? Ah, um erro aqui. Um erro aqui do Porsche. Um erro do Jaguar, aliás. Quem vai ter que... Não, um erro do Porsche, exatamente. O Porsche a perder ali muito tempo para o Toyota. Saiu fora ali nas esquerdas rápidas. Se deixa um pouco ali com o Jaguar agora já muitíssimo perto e, portanto, prestes a atacar o Porsche. Quem vai ter que parar nesta box é o Ford. O Ford que está a ser conduzido neste momento pelo Agacan e que vai... Ele pode fazer mais uma volta. Passar o volante a Grasso, o Ford que arriscou, Duarte, uma estratégia. Arriscou, ele não estava em posição de propriamente lutar por alguma posição de destaque. E atenção aqui, guerra também entre... É o último lugar do pódio que está em discussão. É o último lugar do pódio. Dois carros. E atenção, o Ford vem para a box. Vamos ver onde é que vai parar este Ford. Vamos ver quanta gasolina vai ter. Ele tem 22 litros, por isso os 22 litros devem chegar para ir até ao final. Duarte, e o Toyota que faz agora 2.17.876 contra 2.18.642 do Latkowski. Portanto, temos mais um segundo, ou perto de um segundo, recuperado pelo Toyota ao Mercedes, que, como disseste muito bem, não vai ser suficiente. O Mercedes com Latkowski, que neste momento está a gerir, quando faltam apenas 2 voltas, a gerir 8 segundos, parece-me ser mais do que suficiente para Latkowski trazer esta vitória para casa. Sim. Mais uma, 2 seguidas do Latkowski. Sim, mais uma do Latkowski que cada vez mostra, para já mostra que o carro, o Mercedes, é um carro muito equilibrado e mostra também que ele está em grande forma e mostra que
esta ligação António Félix-Latvovski está a dar frutos, porque o único piloto que vem aqui novato, digamos assim, nesta equipa da Mercedes é o Lartinou. Que muito boa conta de si deu neste primeiro segundo vez com os pneus moles. Portanto, o António Félix e o Latvovski estão-se a dar muito bem, não há dúvida. E agora esta guerra aqui é que vamos ver, há uma coisa que vamos ter. Vamos ter, se a corrida terminasse agora, ainda assim o Porsche de Daniel Carmo era segundo classificado em termos de Manufacturer Series. Claro. Portanto, é um excelente início de carreira, digamos assim, aqui no Manufacturer Series para o Daniel Carmo. Que penso que se vai manter assim, porque a única hipótese disto alterar seria ali o Jaguar ultrapassar o Porsche, mas ele entretanto já perdeu um mas ponto, mesmo que isso acontecesse não perdia a posição. Um segundo e meio que já perdeu também o Jaguar, portanto faz 2:19.840 na última volta, portanto a perder ligeiramente. E parece-me que as posições estão mais ou menos definidas, agora que falta uma volta para o final. Mas mesmo que isso acontecesse, o Porsche não perdia a posição. O mais curioso é isso. Portanto, um excelente início de carreira aqui no Gran Turismo World Tour do nosso Daniel Carmo, um piloto que está a representar as cores da Porsche. Ele que, a sua equipa, que vai entrar agora na última volta aqui neste circuito de Spa-Francorchamps. É isso mesmo, vamos para a última volta. Na última volta, o Mercedes já a controlar a corrida, rodou em 2:19.5, Latvovski. Logo atrás, piloto da Toyota, nesta altura já guiado pelo japonês Yanamaka, rodou em 2:18.9. Ele também já percebeu que tem ali uma vantagem confortável para o Porsche, não serve de continuar a atacar. Porsche roda em 2:18.6, portanto, corrida relativamente controlada, tudo, não parece que hajam grandes guerras. A única guerra mesmo é o quinto lugar ali, o Ford e o Aston Martin, de resto não há grandes guerras. Carras, entretanto, recuperou até o oitavo lugar com o Lexus, fez o que pôde, não havia muito mais para pedir ao Lexus. Foi um dia para esquecer para o Carrasa, não ele, mas para toda a conjuntura, toda a situação, as pistas escolhidas não favorecem o Lexus, tudo isto, nada jogou a favor do Carrasa. Sim, eles queixavam-se ontem já do Balance of Performance, o BOP não era favorável a alguns dos carros, o facto de termos tido uma semifinal, uma primeira corrida em chuva intensa e depois passar para este circuito de Spa, havia aqui um desequilíbrio entre alguns dos carros. Mostrou-se e confirmou-se que, de facto, carros como a Mercedes ou o Porsche eram carros bastante equilibrados, e mostrou-se também que o Toyota, e tínhamos falado nisso na primeira corrida, o facto do Toyota ter conseguido aguentar-se ali na luta pelo meio do pelotão, ia fazer com que ele pudesse ser competitivo neste circuito de Spa-Francorchamps, onde a sua velocidade de ponta poderia ser um trunfo muito grande. Metros finais para o Mercedes aqui em Spa-Francorchamps. É a derradeira volta desta Manufacturer Series, ronda de Hangar 7 aqui na Áustria. Verdadeiramente uma corrida diabólica da Mercedes, que, largando da quarta posição, imediatamente foi para a frente e a partir daí foi cavar distância e depois gerir. Fazer apenas uma volta com os pneus duros e com os pneus médios, Latvovski não teve qualquer dificuldade em aguentar esta vitória. Excelente, excelente, excelente corrida da Mercedes. É o final e é aquilo que nós sabíamos. É até ao último segundo que se sabe quem é o vencedor destas corridas. É até ao último suspiro. Latvovski leva mais uma vitória para casa. Leva, e com justiça, Gonçalo, deva-se dizer. Sem dúvida, uma excelente gestão da corrida, um excelente primeiro turno. É a vitória. É a loucura aqui, é a loucura aqui no Hangar 7 na Áustria. Mais que merecida esta vitória, de facto, uma estratégia perfeita, com três turnos de condução muito, muito equilibrados, muito rápidos, com aquele undercut que eles fizeram, com aquele muito segundo bom, muito turno, bem, muito bem com pensada um pneu a estratégia. Mole, só de uma volta, e portanto foi brilhante a estratégia. E atenção, Toyota é segundo, mas quem fica em segundo lugar neste Manufacturer Series aqui na Áustria é mesmo o Porsche. Porsche, esse sim, do nosso compatriota Daniel Carmo, que se estreia aqui com um excelente segundo lugar, juntamente com Sugawara e com Bayless. Portanto, Daniel Carmo, piloto brasileiro, vai subir ao segundo lugar do pódio. Não houve vitória brasileira hoje, quem sabe não haja amanhã no Nations Cup. Aqui aparece a imagem, pequena imagem. Exatamente. Do Daniel Carmo. Daniel Carmo, um muito sorriso simpático. De orelha a orelha, ele que se estreia com o pódio. Brilhante prestação do Daniel Carmo durante o dia de hoje. Exatamente. Outro piloto que também brilhou hoje foi Vinícius Neto, que termina aqui no quarto lugar com o Jaguar. Uma grande prestação também do Vinícius, merece também uma nota de destaque. Sem dúvida, sem dúvida. Um carro que também não se esperava ser muito competitivo, mas que acaba por conseguir um bom resultado. Latkowski, parece
tal, ele não quer a vitória amanhã. Honestamente, ele, claro que ficam felizes com a vitória do Manufacturers, mas ele pessoalmente procura aquela vitória do Nations Cup. Ele começa a habituar-se a estes pódios na Manufacturers Series, é ele é o terceiro pódio seguido. E a segunda vitória seguida também. É o terceiro pódio consecutivo e a segunda vitória, exatamente. Portanto, tu és o homem das estatísticas, Gonçalo. Dar duas seguidas assim como ao Latkovski não é para todos. Não é, claro. Não é, não, senhor, assim de duas, seguida e rápido. Duas vitórias assim e duas vitórias, ainda por cima, brilhantes, sem contestação, digamos assim. Não, não há qualquer contestação. Foram vitórias no braço, foram vitórias, claro. Mas sabemos que este Mercedes é um carro muito equilibrado e que se adapta muito bem ao tipo de circuitos que temos estado a percorrer. Mas tem que se guiá-lo ainda, tem que se conduzi-lo, não é? E acima de tudo, não cometer erros. Relembro que tivemos duas corridas que um dos erros poderiam aparecer. Uma primeira corrida à chuva e uma segunda corrida num circuito como Spa-Francorchamps, onde, por exemplo, vimos aqui esta ultrapassagem brilhante na primeira volta, logo na saída. Este piloto, que sendo um estreante, este piloto da Mercedes, o L'Artilleur, fez um excelente primeiro turno. Sim, o L'Artilleur é um estreante aqui, mas já tem obviamente muitos anos noutras categorias, mas de qualquer forma é uma estreia aqui no Gran Turismo e isso é que é de realçar. Mercedes teve aqui três pilotos que se desempenharam muito bem as suas funções. E acima de tudo, uma estratégia perfeita. Aquele segundo turno com pneus duros, só de uma volta, só para arrumar com o pneu, e no fundo temos um piloto que se sacrifica pela equipa a fazer só uma volta, mas a sacrificar-se por uma vitória final. Foi brilhante e isto demonstrou de facto que teamwork is a dream work, e fizeram aqui uma excelente prestação. E atenção, temos aqui os festejos aqui dos japoneses. Vamos tentar ouvir aqui a vitória, a entrevista da vitória. Vamos aqui ouvir Latkovski, vamos ouvir. Ele que diz que fica sem palavras pela segunda vez, portanto, são duas vitórias seguidas. We all did our part. Nothing more I can say. We just did everything to the letter. We never missed an opportunity. We took every chance we could have. We risked everything and it just came out in flying colors at the end. I couldn't have been happier. Nós falámos sobre isto, Duarte. Ele diz isto, que cada piloto fez o seu, teve o seu papel. Portanto, mesmo o piloto que vai falar agora. Vamos ouvir o António Félix? Ou vamos tentar ouvir, porque ele fala muito baixo. É um time de esforço. É um esforço de equipa muito grande, e diz que exatamente sacrificaram o L'Artilleur. Nós quase que antecipámos esta entrevista, de Barco, falámos exatamente disto. Were you enjoying, you know, getting to kind of race more as a team? Well, I think this structure is interesting, to say the least. I mean, yes, we have another chance to race as a team, to cooperate, to talk on the radio chat, to talk strategy and everything, but I think it's also nice to have individual races too. It feels like they're doing their part. But you're all doing your part though. You each have your moment, right? How do you feel now? A Júlia não dar grandes oportunidades ao Latkovski de se queixar deste modelo, que me parece muito bem, porque isto é vamos ouvir aqui o L'Artilleur. So coming into Gran Turismo, first event and then I happen to win with two incredible teammates. Sweet story, actually. I mean, it's not bad, is it? It's not bad at all. De facto, mas lá está. Isto é um desporto de equipa, um campeonato de marcas, e faz todo o sentido esta alteração de regulamento de não ter corridas singulares, mas sim corridas de equipa. Exatamente. No fundo, essa é a diferença entre a Nations Cup e, no fundo, este Manufacturer Series. Isto, de facto, é um jogo de equipa. É muito importante os pilotos poderem sacrificar. Nenhum piloto que sacrificaram e guiaram apenas uma volta. Claro, nenhum piloto gosta de entrar e fazer. Temos aqui então os grandes resultados da grande final: a Mercedes na primeira posição, a Toyota na segunda posição, o Porsche na terceira posição. Mas e no ranking final há aqui uma alteração e portanto passa a Mercedes na vitória com 32 pontos, a Porsche com 26, a Toyota com 23, a Jaguar com 18, a Aston Martin com 17.
Mas Duarte, voltando à conversa que estávamos a ter relativamente a esta maneira como a Mercedes chegou a esta vitória, tu sabes melhor do que ninguém que um piloto quando lhe dizem ok, nós temos dois pilotos que vão fazer um turno longo e tu vais entrar e sair e fazer só uma volta porque estás com o pneu duro e portanto vais ter que sacrificar pela equipa, não é uma decisão fácil. Não, não é. Alguém tem que o fazer porque de facto é a única forma de poderem lutar pela vitória, mas pessoalmente aceitar uma decisão dessa é preciso ser um bom team player, é preciso ser uma pessoa bem resolvida que acredita no seu talento e não precisa de se mostrar individualmente, e isso é que é um trabalho de equipa, isso é que é um desporto de equipa. E é bom entendermos o automobilismo como um desporto de equipa, porque não só é este desporto de equipa aí que são três pilotos, como numa situação real, que estes pilotos, todos eles ambicionam chegar a uma situação real, há os mecânicos, há os engenheiros, toda a gente envolvida no seu desenvolvimento e na sua performance, é um trabalho de equipa. Portanto, muitas vezes também, se calhar temos um camionista que apenas guia o caminhão, mas também é um elemento da equipa. Da mesma forma que o piloto... Não lá chegaram, exatamente, não é? Da mesma forma que um piloto que guia apenas, que conduz apenas uma volta, também é um elemento de equipa, sacrificou pessoalmente uma situação em prol da equipa. Portanto, tudo isto são coisas que mentalmente se cresce e se vai desenvolvendo. Sim, portanto, e Félix fez questão de o dizer, esta era a melhor estratégia para a equipa, portanto não teve dificuldades em aceitá-la. E é verdade, não, Félix, quem teve o Lartilou é que teve essa situação de conduzir menos, não é? Não, quem conduziu menos o Félix, foi o Félix. O Félix, exato, o Félix. E portanto o Lartilou que fez o primeiro turno. Excelente primeiro turno. Mas de facto é uma decisão difícil, mas eles sabiam que era a melhor decisão para a equipa e com isso conseguiram uma vantagem e uma vitória muito, muito confortável. Incontestável, sem dúvida incontestável. Mais uma. E também já abrir aqui um bocadinho do dia de amanhã. Amanhã temos Adriano Carras a defender as cores brasileiras. Sim, apenas o Adriano. O Igor não está presente aqui. O Igor Fraga não veio a esta prova. Está em testes de Fórmula 3, onde no próximo fim de semana tem mais uma ronda do FIA do Regional Fórmula 3, do circuito de Barcelona. De qualquer forma, temos Adriano Carras a defender as nossas cores. Início à mesma hora, portanto, contamos com todos vocês. Falem com os vossos amigos, publicitem, divulguem, partilhem nas redes sociais, porque amanhã estamos em força. Nations Cup, não há tanto trabalho de equipa, é cada um por si. E nós vamos estar cá, esperemos, para cantar a brasileira no final. Exatamente, e a hipótese do Adriano Carras se mostrar também individualmente, ele tem sido um piloto extremamente rápido, e agora quando estamos a preparar o pódio e vemos ali, Duarte, um Daniel Carmo com um sorriso de orelha a orelha que dificilmente vai desaparecer ao longo deste fim de semana. Sim, vai certamente ser razão para hoje poder beber aqui umas boas cervejas e festejar uns bons chopos, festejar umas boas caipirinhas também. Ele merece tudo hoje, ele que foi o piloto da Porsche também, que se sacrificou com um turno mais curto. Portanto, sim, temos aqui os terceiros classificados, o Toyota guiado por Bishop Yamanaka e Marco Rodrigues, o piloto espanhol, nosso vizinho aqui português. Marco Rodrigues com um sorriso também é o primeiro pódio para o Marco Rodrigues, pódio. Exatamente, pódio aqui na segunda posição, e a liderar temos então a sua equipa. Porsche. E a liderar a segunda posição e a liderar a sua equipa vai entrar Daniel Carmo. Daniel Carmo é o segundo, juntamente com Sugawara e Bayless. Ouvem-se as palmas aqui, os nossos compatriotas também, Carrasa e Vinícius também aplaudem aqui. Pouca gente a falar aqui a língua portuguesa, infelizmente, mas somos poucos, mas bons. E a torcer aqui, Daniel com um sorriso que diz tudo, este sorriso, diz tudo. E prestes a subir à primeira posição, temos Félix Lartilou e Latkovski. António Félix, Latkovski e Lartilou. Uma estreia também de Lartilou aqui no Grande Turismo. É um piloto a ter em conta, Gonçalo, é um piloto a ter em conta. Sim, sem dúvida, ele que fez um excelente turno, sem cometer erros, a abrir aquela distância que foi fundamental para esta vitória da Mercedes neste Manufacturer Series. Ele que esteve muito bem, aliás todos eles da equipa estiveram muito bem. Uma situação muito interessante, Gonçalo, e nós estamos aqui, temos esta sorte de poder ver o Aizal a fotografar o seu compatriota Latkovski. Mas vamos ver o pódio em homenagem à vitória da Porsche.
E é o pódio alemão em relação à vitória da Mercedes de Lahtinou, Latvovski e António Félix. Hoje foi o dia da Manufacturer Series, Gonçalo. Começámos com o pé direito aqui no Hangar 7, aqui na Áustria. Começámos com o pé direito, mas amanhã temos mais, Gonçalo. Amanhã é um prato quente. Amanhã é prato quente, amanhã é Nations Cup, amanhã é Adriano Carraza a tentar fazer aquilo que muito bem já fez o nosso Igor Fraga. Atenção, o Caso Nori vai aqui entregar o prémio da vitória aos três primeiros classificados e também, claro, o tradicional relógio. Latvovski já começa a ser um grande colecionador de tags, não é? É verdade, é verdade. Caso agora entrega ao terceiro lugar. Aquele que tem sido um grande impulsionador deste mundo das corridas virtuais. Ele que já. Atenção, foi... entrega aqui ao Daniel Carmo. É espetacular, segunda posição. Muito feliz aqui o piloto brasileiro. Merecido. Ele é muito humilde, muito, sobretudo, boa pessoa. É uma pessoa com bom fundo. E que trabalhou muito para estar aqui, deve-se dizer. Dizia eu, caso o Nori Sano tem sido um grande impulsionador deste mundo virtual, das corridas virtuais, com a PlayStation, com o Gran Turismo, a criar um evento revolucionário. Vai foi, ficar na história. Foi, vai ficar na história este a senhor. GT Academy, e que agora consegue reinventar a GT Academy e conseguir fazer este Gran Turismo World Tour, o primeiro campeonato do mundo certificado pela FIA, a tornar, no fundo, este mundo virtual cada vez mais sério, cada vez mais real, e a mostrar ao mundo que estas corridas estão cá para ficar. Sem dúvida. Sem dúvida. O que sabemos também é que ficamos muito contentes de saber que aí é o António Félix aqui, visivelmente também contente. É também para ele a segunda vitória consecutiva. É que não é só o Latvovski. O António Félix também faz parte, e aliás faz parte, e tem estado um excelente plano. Sim, ajuda de facto o facto do Mercedes ser um dos carros mais equilibrados do plantel, mas também ajuda a ter um Latkovski que é um piloto brilhante. Sem dúvida, mas é um trabalho de equipa, nunca esquecer. Isso é muito importante sabermos sempre. Sem dúvida, sem dúvida. E amanhã, relembrar novamente, à mesma hora, cá estaremos eu, Duarte Félix da Costa, juntamente com o Gonçalo Gomes, Gomes com 3 S, nunca esquecer, e quem quiser também seguir-nos nas redes sociais para perceber o que é que se passa aqui, o ambiente. Nós vamos postando principalmente no Instagram de Félix da Costa, o meu, e o do Gonçalo Gomes, Gonçalo Gomes com 3 S no fim. Portanto, este Gonçalo Gomes não é um qualquer. Já agora falando disso, Gonçalo, são 3 S. Mostra-nos um bocadinho qual é a razão destes 3 S. É que toda a gente pergunta nas redes sociais. Achei que era original. Que era original e que dava aquela ideia de velocidade que é a minha paixão em minha vida. Pronto, lá está. Curiosidades também, apesar de não terem a ver com o que estamos aqui a fazer, mas é giro. Falarmos todos tudo um bocadinho. É isto que faz aqui também. Sim, o espetáculo da televisão. E aproveito, Duarte, que estamos a falar das redes sociais e do Instagram e do YouTube e tudo o que está a passar aqui. Aproveito para também agradecer o muito público que tem assistido a estas corridas em direto e que assistem depois também às transmissões em diferido, mas acima de tudo o muito apoio que temos tido nas redes sociais e no chat do YouTube acerca destas transmissões que temos feito aqui e para o mundo inteiro através do YouTube. Muito obrigado, e são vocês, com esta paixão e com esta motivação que nos dão, que fazem com que aqui também do outro lado do mundo se viva de outra forma, e que faça com que pessoas como o caso do Norisan ou toda esta organização que está por trás deste grande turismo World Tour, que puxe cada vez mais por isto, que nos obrigue a ter uma transmissão em português, por exemplo, quando, por exemplo, no ano passado não existia. Apenas, portanto, houve na final. Tem aumentado o número de línguas a serem transmitidas estas corridas, e cada vez mais a tornar este evento um evento de dimensão global, mundial. Global, sem dúvida alguma. Imagens aqui, então, um pouco daquilo que está a passar aqui. Volto a dizer, amanhã cá estaremos novamente com vocês a partir, lá está, aqui os horários obviamente ajustados a cada país, mas a partir das 2 da tarde, hora EDPT, ou 8 p.m. hora SEST. Ou seja, a mesma hora de hoje é a hora que nós vamos estar. Vou aqui a dizer horas do Brasil nem de Portugal, porque naturalmente depende de cada país, mas às 7 horas em Portugal, no Brasil penso que sejam 6 horas, mas todos vocês sabem naturalmente. Portanto, isso está controlado para amanhã, mesma hora amanhã, à mesma hora, prato quente, Nations Cup, Adriano Carraza, vamos lá. O Adriano ainda não teve a oportunidade de mostrar o seu talento no Manufacturers, mas amanhã vai ter. Até amanhã, obrigado a todos. Resta-nos despedir, até amanhã, muito obrigado.
Toyota finishing in third position in the Manufacturer Series here for World Tour 4 of the 2019 FIA Gran Turismo Championships. Porsche finishing in second position. And a back-to-back victory in the Manufacturer Series for Team Mercedes-Benz. And now the Tag Heuer watch is being presented to our top finishing team of Team Mercedes-Benz here in Salzburg. Welcome to the Extra Lap, the show that we created because there is just... Estamos então, Duarte, de volta aqui para este que é o Extra Lap, aquela que é a análise mais profunda daquilo que se passou
hoje aqui nesta que é a Manufacturer Series, do round de a ronda de Salzburgo, do Hangar 7, aqui diretamente da sede da Red Bull. Manufacturer Series que mais uma vez com a vitória, a segunda consecutiva da Mercedes. Sim, segunda vitória da Mercedes, domínio, não diria total, mas na grande final sim, total. A Porsche esteve perto, a Porsche podia ter lutado, não teve uma estratégia se calhar tão eficaz como a da Mercedes. De qualquer forma é um excelente resultado, é a mostra de que principalmente aqui para nós, o nosso Daniel teve uma estreia muito auspiciosa, muito boa aqui no Manufacturer World Series. Estreou-se com o pé direito e para nós isso é muito importante. Vamos tentar ter aqui novamente o Daniel para falarmos um pouco com ele. Ele está ali, obviamente, agora a falar para... Não vai ser fácil, uma vez que ele... Está a ser muito requisitado. Estrear-se com uma vitória, não é uma vitória, mas um pódio. É o início que qualquer um esperaria. E temos também aqui, portanto, a animação é total e temos aqui os pilotos já em fase de descompressão daquela que foi a pressão que tiveram durante toda esta tarde e, portanto, esta corrida de Manufacturer Series, as duas corridas, corrida 1, a semifinal 1 e a grande final. E estamos aqui ainda a tentar encontrar os pilotos brasileiros para que possam vir aqui à nossa cabine de comentadores para falar um pouco daquilo que foi o dia de hoje e se conseguíssemos apanhar também o Adriano Carraça, poderíamos também fazer aqui uma expectativa daquilo que poderá acontecer amanhã. Sim, de realçar um ponto importante que eu há pouco encontrei, agora neste intervalo entre a transmissão, encontrei o Adriano e dizia-me um pormenor bastante interessante. Até agora, ele ainda não tinha estado no Nations Cup, mas há uma razão muito interessante para isso. Nas corridas de qualificação em casa, ele cortou a internet duas vezes, ficou sem sinal duas vezes e perdeu o passaporte exatamente por essa falha de internet. São coisas que não passam lá para casa muitas vezes, mas que são reais e nós apenas nos constatamos o que acontece. Mas, de qualquer forma, ele já tem o passaporte garantido para aqui, naturalmente amanhã, para o Tóquio, para o Japão e depois para o Mónaco principal. Claro que sim. E quando temos aqui uma entrevista dos vencedores, temos Latkovski e vamos ouvir aquilo que ele está a dizer. All the drivers that we have from Mercedes, they love it. They can't get enough of it. They just can't wait to drive on it as soon as possible. Fala aqui da vantagem do circuito de Spa para este Mercedes, We had the strategy, we had to actually figure it out on the fly. But está a dizer que a estratégia foi decidida e daí também ser interessante este novo formato do Art, onde eles têm duas corridas onde competem os três pilotos e portanto já não há aquelas três corridas individuais, que faz com que se possa desenvolver um bocadinho a relação entre os pilotos. Isto, em termos de estratégia, ele dizia que foi uma estratégia delineada e decidida no momento. Em equipa, claro. Tom, he did an amazing job in the general qualifier putting us in first place. A falar também do L'Artilleur, que fez uma estreia brutal e conseguiu na qualificação. Isso não há dúvida nenhuma. Qualificação fazer, foi ele que qualificou o carro. Foi ele que qualificou e é a estreia dele aqui no Gran Turismo. É a estreia dele. Vamos tentar ter aqui, atenção, aqui o Daniel, que está ali muito feliz, de facto. Está ali no pódio, a tirar fotografias, a tirar selfies, a tirar fotografias. Gonçalo, repara, é incrível ali a alegria do Daniel. Ele vive um sonho. Falavam há pouco aqui no YouTube que ele vivia um sonho. E é uma grande verdade. Ele vive verdadeiramente um sonho. De facto, é um grande momento para ele e para o Brasil, mas sobretudo, claro, para ele, porque é a estreia dele aqui. Gonçalo, vou-te deixar aqui durante cerca de 30 segundos para ir buscá-lo. Não vem a montanha, não vai o Maomé à montanha, vai a montanha a Maomé. Portanto, vou buscar o próprio Daniel, se não te importas. Não, e aproveitamos para ouvir aqui também aquele que é um estreante neste Gran Turismo World Tour, é o colega de equipa do Daniel Carmo, Tristan Bayless, que fala mais uma vez do facto de não era possível este resultado sem os colegas de equipa. We communicated with great aplomb during the pre-race and the practice, figured out strategies beforehand, figured out
falarem também do muito trabalho aqui, e vocês têm acesso só a esta transmissão, esta parte final da transmissão, onde estas últimas duas horas de transmissão, mas de facto os pilotos durante o dia têm aqui muito tempo passado no simulador a fazer exatamente isto que o Tristan está a falar, ou seja, a definir a melhor estratégia, a pensar na melhor forma de depois nas corridas finais serem o mais competitivos possíveis. E quando temos aqui connosco o Daniel Carmo. Daniel, você estreou com um pódio, um sorriso de orelha a orelha, não podia ter sido melhor a sua estreia. Ah, com certeza, estou muito feliz, né? Mudamos a estratégia no meio da corrida, né? Então conseguimos no meio da corrida a gente comunicou, e aí ele viu que ele conseguia dar mais uma volta de pneu médio, ele fez mais uma volta, e aí eu consegui, deu uma volta só de pneu duro, mas essa volta de pneu duro foi mais difícil do que as 5 voltas na chuva Red Bull, por causa da responsabilidade, né? Mas deu tudo certo. Não, estou muito feliz de ter conseguido o segundo lugar. E dedicar mais agora para poder voltar nas próximas, né, e conseguir outros belos resultados, né? É quem sabe o primeiro lugar. É esse o seu objetivo, é voltar aqui ao Gran Turismo World Tour? Ah, com certeza, vou dedicar muito nas próximas temporadas para poder estar voltando aqui, né? Com certeza. E nós estamos aqui à sua espera. Dizíamos, e aproveito para dizer, estava aqui o Tristan, o seu companheiro de equipa, a dizer que este segundo lugar não teria sido possível sem vocês, sem o trabalho que vocês fizeram durante todo o dia de hoje, que trabalharam muito na estratégia durante o dia, e quando testaram o carro hoje de manhã e pensar na melhor estratégia possível, mas que depois executar essa estratégia durante a corrida é diferente, mas vocês todos tiveram brilhantes, e ele agradecia também o trabalho dos seus companheiros de equipa, portanto neste caso o Daniel também. Muito feliz com tudo que aconteceu, e muito obrigado. Agradeço primeiro a Deus e depois a todo mundo que me apoia, a minha família que está assistindo, os meus amigos, em especial aí o Caio, o Conrado, deixa eu ver quem mais, o Will. É tanta gente, às vezes a gente começa a falar o nome assim e aí se esquece de alguém, a pessoa fica até chateada. De facto teve aqui muito apoio, teve muita gente a falar de você, muita gente a apoiar aqui a sua participação. Temos tido aqui muito bom feedback de tudo o que está a passar também aqui no Brasil, e portanto você tem aqui muitos fãs. Okay. E sobretudo a galera aqui no Brasil fala de uma coisa, que é o que isto custou a você, todo o esforço, a dedicação que você teve para estar aqui. Isso foi, qual é o sentimento que você vê depois de tanto esforço de chegar aqui? Foi muito duro chegar aqui? Ah, foi, com certeza, né? A gente é um trabalho muito, muito árduo, a gente treina bastante, né? E aí você passa por muitas situações durante as corridas, né? E aí muitas das vezes você tem corridas boas, consegue bons resultados, outras vezes não. Mas você abdica de muita coisa para conseguir arrumar tempo para treinar e também para correr, né? Mas a gente vê, quando a gente está aqui, quando a gente sobe no pódio, a gente vê o quão é grande. Mas tudo valeu a pena, não é? Com certeza. Sem dúvida. Estou muito feliz. Claro, muito isso é o importante, e esperemos que tê-lo aqui mais vezes e voltar aqui a ver a sua casa. O seu sorriso é contagiante. E, portanto, queremos você de volta. Daniel, muito obrigado. Muito obrigado. Foi um prazer. Prazer todo meu. E amanhã apoiar o Adriano também, né? Com certeza, com certeza. Eu e o Vinícius, com certeza, estaremos na torcida aí pelo Adriano. E ele vai conseguir pelo menos um pódio aí, tem certeza. Vamos, é um ótimo piloto. Vamos, eu mandar só um beijo para minha esposa. Muito importante. Um beijão para minha esposa, está acompanhando lá. Te amo muito, amor. Eu estava aqui a tentar encontrar, que eu acho que ela deixou uma mensagem. Que, como é que se chama a sua esposa? Michelle. Então ela deixou aqui uma mensagem e falou de você. Portanto, ela estava atenta. Ah, tá bom. Estava atenta. Está com você. Tá obrigado, tudo junto. Gente. Obrigado, obrigado, Brasil. E aqui a língua brasileira e a língua portuguesa, aliás. Eu sinto, Gonçalo, eu não sei se isto também na tua pessoa também sentes, mas eu quando falo com pessoas como o Daniel, honestamente, genuinamente, sinto que estou a falar com português. É uma ligação muito grande que nós de facto criamos quando é alguém, e principalmente quando é alguém assim como o Daniel, que tem uma alegria intensa e um sorriso contagiante e uma alegria de facto que é, faz com que tudo seja possível. E portanto, vocês aí em casa, por favor,
continuem a tentar, trabalhem para estar aqui. Precisamos de mais pilotos brasileiros, mais pilotos portugueses aqui a representar a nossa língua. E vocês, eu acho que não têm, por muito que estejam a ver toda esta transmissão, não têm a noção da grandiosidade de um evento deste tipo e, portanto, é importante que vocês estejam cá. Nós estamos à vossa espera. Sim, eu acho que sobretudo que, isto ainda é só o início, já é tão grande e é só o início. Pensa assim, Gonçalo, já viste o que é que isto ainda tem tanto para crescer? E é uma alegria para nós, e para mim, e acho que falo por ti também, mas para nós é um orgulho muito grande estarmos a fazer parte de algo que vai ser tão grande no futuro. Isto vai ser, de facto, o eSports, o online gaming, vai ser o futuro. É o futuro já e ainda vai ser maior. E isso é muito interessante. Sim, vemos, não é à toa que uma Federação Internacional do Automóvel, a FIA, entra e começa a participar ativamente num campeonato mundial deste tipo, um campeonato mundial de grafismo. Isto mostra, de facto, que este mundo virtual está a crescer, mostra que estas corridas são cada vez mais interessantes e que podem rivalizar com as corridas reais, onde a emoção está ao rubro da primeira à última volta, como nós temos assistido com grandes eventos neste Gran Turismo World Tour de 2019. Sem dúvida, nós a verdade é que em apenas um ano que existe a língua portuguesa aqui no Gran Turismo, há aqui dois pontos importantes. Já tivemos Lewis Hamilton no ano passado no Mónaco a falar e inspirar e a fazer, aliás, uma volta de referência o ano passado no Mónaco. Já tivemos agora na última jornada Juan Pablo Montoya, outro vencedor de tudo e mais alguma coisa, de Fórmula 1, NASCAR, Indy, tudo. Portanto, estão atentos ao que está a passar aqui. O automobilismo real está atento a tudo isto. Sim, e vamos ter o grande vencedor deste Gran Turismo World Tour, aquele que vencer a grande final no Mónaco no final do ano, a receber o título e a taça de campeão do mundo de Gran Turismo ao lado dos grandes nomes do automobilismo mundial, do campeão do mundo de Fórmula 1, do campeão do mundo de Rallys. E portanto, isto mostra que estão a tentar, e muito bem, colocar este automobilismo virtual ao mesmo nível daquilo que é o automobilismo real. Sem dúvida. Claro que vai demorar o seu tempo, claro que nunca vai ser igual, mas claro que pode ser uma excelente plataforma para lá chegar e mais do que isso. E agora é uma coisa que cada vez também está a crescer mais, que são os simuladores que as equipas de Fórmula 1, que todas essas equipas utilizam para desenvolver os seus carros, para melhorar os seus carros e mais, para testar componentes durante os fins de semana de corrida de grandes prémios de Fórmula 1. Portanto, muitos destes pilotos podem ser não só possíveis bons pilotos reais, mas sobretudo grandes peças no desenvolvimento das equipas nos simuladores. Sim, eu dou-te o exemplo do Rudy Van Buren, que eu tive a oportunidade de trabalhar num projeto muito interessante, que foi a McLaren World Fastest Gamer, onde também era um pouco isto, era tentar pegar nos melhores pilotos de simuladores do mundo, das várias plataformas, dos vários tipos de online gaming, pô-los todos juntos, e o prémio, no fundo, seria o lugar de piloto de simulador da McLaren, equipa de Fórmula 1, durante um ano. E curiosamente ou não, o Rudy Van Buren fez um trabalho tão bom que acaba por ficar lá mais um ano a trabalhar como piloto simulador da McLaren, no fundo a fazer o seu trabalho junto com o Oliver Turvey, piloto que está neste momento a disputar também a Fórmula E, e a mostrar que os pilotos de simulador em casa, e estes que estão aqui, têm tanta qualidade como qualquer outro piloto real. E relembro que o Oliver Turvey é um piloto, que era o piloto de simulador, piloto oficial de simulador da McLaren, é um piloto com um palmarés muito grande no desporto automóvel e que está a fazer inclusivamente a Fórmula E, mas que acabou por ter que ceder o seu lugar a um piloto que veio dos simuladores, o Rudy Van Buren, que mostrou ter qualidade suficiente para conseguir fazer um trabalho eficaz e ajudar a equipa de Fórmula 1 da McLaren a desenvolver o seu carro. Sim. Isso mostra exatamente, eu deixei de falar e fiquei calado porque são coisas que só quem as viveu e experienciou é que sabe. É incrível saber essas histórias e é também um bocadinho a razão de aquilo que nós tentamos passar, um bocadinho os inputs, aquilo que já vivemos, aquilo que experienciamos, não só como pilotos, mas também
no lado de fora, que é algo que hoje em dia fazemos muito, na tarefa ou de driving coach, ou até de ajuda em pilotos em simulador também, tudo um bocadinho isso. Driver of the Day, aqui estemos. Quem mais poderia ser? Naturalmente, depois do grande tour... Ah não, ainda não temos essa... Ah, temos. Driver of the Day é mesmo o Lartilo. Parece-me que é mesmo o Lartilo. E confesso que, Duarte, é mais do que merecido. Ele que se estreia, ele que se estreia aqui neste Gran Turismo World Tour, ele que faz um primeiro turno brilhante, a fazer lembrar aqueles primeiros turnos do Latkowski, por exemplo, no último evento, sem cometer qualquer erro, a ultrapassar o Porsche logo na primeira volta, a abrir a distância que tinha que abrir, obviamente, porque tinha os pneus mais de mistura mais molde e, portanto, mais rápidos do que os do Porsche, mas no fundo, não, eu sei que não fez mais do que a obrigação dele, mas a verdade é que cumpriu aquilo que lhe tinha sido proposto sem cometer qualquer erro. Sobretudo fez uma coisa que era difícil, que era em apenas 4 curvas, passou de quarto para primeiro com 2 ultrapassagens no limite. Logo na curva 1, por fora, se bem te recordas, logo na primeira curva, depois, na reta, depois do Rouge, em Camelo, e depois na freada também, logo por fora, também conseguiu passar aí o Audi, se não estou em erro. Portanto, todos os momentos que ele tinha que fazer rápido e bem, fê-los. E depois, teve o seu andamento, e já esperávamos que ele fosse bom. Agora, este piloto é um piloto a ter em conta, não só para a Manufacturer Series, como para a Nations Cup. Vai dar muitas dores de cabeça ao nosso Igor, ao nosso Adriano, ao Latvowski, ao Coque López, a todos estes pilotos. Vai dar com dores de cabeça. Vai ser um dos contenders, dos pilotos que vão lutar. Sim, e acima de tudo, relembrar que ele tinha a pressão acrescida de ser o seu primeiro evento e de as pessoas olharem para ele, ele que veio também de outras plataformas de simuladores e que, portanto, era visto assim um pouco de lado pelos seus rivais, mas a mostrar que está cá para vencer e que está cá para mostrar o seu valor e que não se deixou intimidar pela pressão de um primeiro evento desta dimensão e que mostrou que conseguiu ser o driver of the day. Sem dúvida. E ao final, estamos a chegar aqui ao final deste post-show. Temos aqui dois senhores que estão já vestidos, principalmente o senhor vestido a rigor para o Oktoberfest, o famoso festival da cerveja que começa já dia 21 de setembro. Infelizmente não estamos a tempo, não vem a tempo para nós, Gonçalo, não vamos poder aproveitar. Mas até vemos já as tradições a entrar. Até porque eu gostava muito de ver assim. Não de ver assim vestido. Eu, acho que tens tenho esse perfil, não é? Tens esse perfil e tens um estilo perfeito para. Principalmente aliás, ali, claro, eu já me estou a imaginar, aliás, é a minha cara daqui a uns anos, portanto, estamos em sintonia. Amanhã cá estaremos, à mesma hora, hora marcada, tudo igual. Eu, Duarte Félix da Costa e o Gonçalo Gomes, foi um prazer estar com vocês estas 2 horas e mais um bocadinho, agora a parte do post-show. Mas amanhã é um novo dia, Nations Cup, Adriano Carraza já me confidenciou, encontrei-o, mal terminou a corrida e disse: amanhã eu vou com tudo, é sozinho, não há problemas de carros, não há nada. Vamos para a guerra. Até amanhã, pessoal, galera, valeu, estamos juntos, até amanhã. Até amanhã.